Olá, sejam bem-vindos e bem-vindas ao webinário Ciência Aberta e Acesso Aberto à Produção Intelectual, promovido pelo Comitê Gestor de Acesso Aberto da Unesp. Para debater a ciência aberta e a gestão de dados, nossas convidadas são a professora doutora Luana Salles, da Coordenação de Acesso e Difusão do Arquivo Nacional do Rio de Janeiro, a professora doutora Solange Santos, da Cielo, e a professora doutora Mariana Valente, da Creative Commons Brasil. Essa iniciativa pioneira da nossa universidade tem o apoio da reitoria e das pró-reitorias e da Coordenadoria Geral de Bibliotecas. É importante frisar que o acesso aberto envolve a disponibilização gratuita e online da produção intelectual da universidade. Convidamos a presidente do Comitê Gestor do Acesso Aberto na Unesp, a professora Silvana Gregório Vidotti, para apresentar as ações do comitê e a página Acesso Aberto da Unesp. Professora Silvana, bom dia. Bom dia, Maíra, bom dia a todos e a todas que estão presentes aqui conosco neste ambiente de conferência e também que estão nos assistindo no canal do YouTube. É um prazer estar aqui com vocês, colegas, profissionais renomados e pessoas interessadas em acesso aberto, ciência aberta, gestão de dados de pesquisas, licenças flexíveis de uso, enfim, temáticas ligadas à ciência aberta e o acesso aberto à produção intelectual. Em nome do Comitê Gestor de Acesso Aberto da Unesp, eu agradeço a participação especial da professora Luana Salles, da professora Solange Santos, da professora Mariana Valente, que gentilmente e prontamente aceitaram o convite do comitê para participar desse evento e dessa mesa redonda sobre a ciência aberta e o acesso aberto à produção intelectual. O Comitê Gestor de Acesso Aberto da Unesp, ele foi instituído no ano passado, no mês de outubro, né, e ele é composto por representantes das pró-reitorias de Ensino, Pesquisa e Extensão da Universidade, Coordenadoria Geral de Bibliotecas e Gabinete do Vice-Reitor. Nominadamente, nós temos as professoras Ana Paula Rosefine Alves Claro, da Pró-Reitoria de Pesquisa, a Flávia Maria Basso, da Coordenadoria Geral de Bibliotecas, o Maurício Bassi Júnior, da Pró-Reitoria de Pós-Graduação, professor Paulo Celso Moura, da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura, professor Sigmar de Mello Rode, docente especialista nessa temática do Instituto de Ciência e Tecnologia do Campus de São José dos Campos, eu, professora Silvana Gregório Vidotti, que sou a assessora da Pró-Reitoria de Graduação e presidente desse comitê, e professor Wagner Villegas, assessor da Vice-Reitoria da Unesp. No dia de ontem, né, o nosso evento, então, teve atividades no dia de ontem, atividades no período da manhã e da tarde, e no período da manhã, o evento contou com o lançamento da página web, que eu apresentarei em breve para vocês, com a palestra sobre ciência aberta, proferida pela professora Sarita Albagli, do IBIT, da Universidade Federal do Rio de Janeiro, e com a palestra sobre a política de ciência aberta da FAPESP e gestão de dados de pesquisa, proferida pela professora Cláudia Bauzer Medeiros, da Unicamp e da FAPESP. No período da tarde, nós tivemos o lançamento da plataforma Multi-USP, em parceria seria USP, UNESP, UNIFESP para compartilhamento de equipamentos de pesquisa. Né? Os vídeos das atividades de ontem, tanto do período da manhã e da tarde, estão no canal da TV UNESP no YouTube. Agora eu vou, então, fazer uma breve apresentação para vocês sobre a página da UNESP. Vou compartilhar aqui. A página web da Unesp sobre acesso aberto, ela foi pensada no sentido de abrir mais um canal de comunicação com a nossa comunidade e com a comunidade em geral, né, sobre essa temática de pesquisa. Vocês estão vendo o compartilhamento aqui da tela?
A página, então, ela pode ser acessada no endereço unesp.br/acesso aberto, portanto, novamente, unesp.br/acesso aberto, ou ela pode ser acessada a partir da página principal da nossa universidade, unesp.br, nos itens do menu sobre a Unesp, ensino, pesquisa, extensão universitária e transparência. Tá? Isso nós estruturamos, né, pensamos em estruturar e fizemos o projeto da página do acesso aberto com base na taxonomia Foster para as categorias de ciência aberta, e nela nós vamos ter as categorias, subcategorias de acesso aberto, de dados abertos, da reprodutividade de pesquisa, né, aberta, de avaliação da ciência aberta, políticas de ciência aberta e ferramentas, e as subcategorias que se abrem, né, a partir desse elemento. Então, o projeto da arquitetura é sobre está, né, estruturado na taxonomia Foster, conhecida, né, mundialmente nesse contexto de acesso aberto. Aqui nós temos o links para a Unesp aberta, para a página de Covid aberta, que tem conteúdos, né, da Covid, dessa pandemia em acesso aberto, o acesso à plataforma multiusuário, ao portal docentes, que traz dados abertos da nossa comunidade de docentes, das atuações em atividades de ensino, pesquisa e extensão, o nosso repositório institucional, que é o ambiente onde nós estamos incluindo toda a produção da Unesp, e o portal de transparência. Além disso, notícias, vídeos, e o contato, ele é por e-mail e um chat, né, online, para que a nossa comunidade possa, então, dialogar conosco sobre esses assuntos. E no item de menu, nós temos neste momento, porque há um crescimento aí da página de desenvolvimento, o acesso aberto, onde vocês vão encontrar definições, iniciativas sobre ciência aberta, sobre dados abertos, com definições, padrões, dados de governo, plano de gestão de dados, que essa é uma demanda muito, né, muito de momento na ciência, em especial aqui no estado de São Paulo, pela exigência da FAPESP de plano de gestão de dados. Então, aqui tem definições, exemplos e ferramentas para isso. As políticas, né, e em política nós vamos ter direitos autorais, Creative Commons e demais políticas existentes, e ambientes acadêmicos de acesso aberto. Então, nesta página vocês encontrarão, né, todas as informações que vão precisar sobre essa temática. E se não encontrarem, por favor, entre em contato conosco, né? O e-mail é acessoaberto@unesp.br, que teremos muita satisfação em atendê-los. Agora eu, né, para a minha apresentação, e volto né, em seguida para agradecer, né, a presença das professoras Luana, Solange e Mariana por estarem conosco neste momento, e passo a palavra à Maíra para fazer um encaminhamento dessas atividades, e retornarei depois para os debates. Muito obrigada a todos e um excelente evento. Obrigada, professora Silvana, por essa apresentação acerca do comitê e das ações na nossa universidade. Então, vamos dar início à nossa mesa redonda virtual deste webinar, começando com a fala sobre o ciclo de vida da gestão de dados, do planejamento à qualificação, com a professora doutora Luana Salles, da Coordenação Geral de Acesso e Difusão do Arquivo Nacional. Luana é doutora em Ciência da Informação pelo Programa de Pós-Graduação do IBCIT da UFRJ, mestre em Ciência da Informação pelo convênio Universidade Federal Fluminense, IBCIT, e graduada em Biblioteconomia e Documentação pela mesma universidade.
Ela é analista em ciência e tecnologia do MCTI e DECIT, atuando como docente do programa de pós-graduação em ciência da informação na UFRJ e coordenadora da rede de implantação do GOPHEB Brasil. Tem experiência na área de ciência da informação, com ênfase em organização e representação do conhecimento e recuperação de informações, com interesse em tópicos ligados à comunicação científica, tecnologia da informação e gestão do conhecimento, e-science, curadorias de gestão de dados, biblioteca de pesquisa, biblioteca digital, metadados, entre outros assuntos. Professora Luana, muito obrigada pela participação aqui no nosso evento. A palavra está com você. Bom dia, pessoal. Quero começar parabenizando a Unesp por esse trabalho incrível que vocês estão fazendo. Agradecer a Silvana, né, e os demais colegas pelo convite. Para mim é uma honra estar participando aqui com vocês. Sabia que a Silvana estava fazendo um trabalho muito bonito em relação ao acesso aberto, mas tomei conhecimento agora. E assim, como eu estava falando um pouquinho antes nos bastidores, São Paulo vem sempre à frente, né? Vem como modelo, né, para o nosso país, né, os demais estados. E na nossa área de ciência da informação, a Unesp é um referencial. Então, para mim, realmente, assim, é uma honra estar aqui com vocês, tá? Obrigada pelo convite mais uma vez. Vou compartilhar aqui minha apresentação. Um minuto. Não sei se alguém vai poder me avisar se está aparecendo direitinho. Acho que está direitinho. Está sim. Bom, como a Maíra falou, né? Esse é o tema da palestra. Já fui apresentada. Então, assim, gente. Com que contexto nós estamos, né? Nós estamos num momento de dilúvio de dados na ciência. E esse dilúvio de dados, ele é propiciado por diversos fatores. Eu enumerei aqui alguns, né, que eu coloco aqui para vocês. Um deles é e-Science, né, que a gente também conhece, né, na literatura como Big Data Científico, que é um momento da ciência em que grandes quantidades de dados são gerados, né, dentro de grandes projetos, dentro de observatórios, de instalações complexas. Esses dados gerados, em geral, são gerados de maneira distribuída, muito através de simulação por computador, né? Um outro fenômeno que a gente aponta aqui, que é o que vocês estão discutindo, né, no âmbito desse seminário, é o fenômeno da ciência aberta, né? Agora, a ciência aberta, ela é muito mais do que dados abertos, né? Ela envolve metodologias, aberturas de metodologias, aberturas de equipamentos, informações sobre equipamentos, né? De software, de cadernos de laboratórios, roteiro de entrevistas, resultados negativos, né? Abertura também de resultados negativos. Mas nós, né, combinamos, podemos combinar que tudo isso, né, envolve geração de muitos dados, né? De quantidade grande de dados. Além disso, um outro fenômeno que a gente sempre apresenta também como motivo, né, para esse dilúvio de dados na ciência é o que a gente chama de cauda longa, né? Cauda longa da ciência, que é a ciência que vem sendo desenvolvida dentro de pequenos laboratórios, né? A gente costuma dizer que muitos dados são gerados dentro de um grande número de pequenos laboratórios, né? E esses dados, em geral, são dados que são heterogêneos, são dados que aparecem em diversos formatos, são dados que, na maioria das vezes, não são tratados, é muito diferente dos dados que são gerados na Big Science, né? Porque os dados da Big Science, em geral, eles saem de grandes instrumentos, são dados que, às vezes, já nascem com um certo tratamento, mas os dados da cauda longa, em geral, não têm nenhum tipo de tratamento, são dados que a gente chama de invisíveis, porque ninguém sabe da existência desses dados. E, pelo incrível que pareça, coletivamente, eles são dados em maior volume. E esses dados também são de fundamental importância para o desenvolvimento da ciência.
Além disso, um outro fator que a gente coloca aqui, né, trazendo um pouquinho para a minha área também de pesquisa, a área de humanidades, são as humanidades digitais, né? Quer dizer, a tecnologia computacional aplicada aos estudos de humanidades, né? E aí a gente vê dados de diversas naturezas sendo utilizados também na ciência, dados que são coletados em redes sociais, dados de governo, todos esses tipos de dados que também acabam sendo dados usados e que precisam ser gerenciados no âmbito da ciência. Então, o que acontece, gente, que os nossos pesquisadores estão aqui nesse cara aqui, super assustado com o mundo, com o dilúvio de dados, né, que o mundo tem apresentado para eles, e eles não sabem o que fazer com esses dados na maioria das vezes, né? E esses dados precisam o quê? Eles precisam ser gerenciados, porque se eles não forem gerenciados, eles não serão encontrados, né? Não poderão ser reusados. E o pesquisador vai ficar nesse desespero como está esse cara. Mas e aí, o que é gestão de dados de pesquisa? Afinal, o que é nessa gestão de dados de pesquisa? Eu e o professor Sayão, né, que trabalhamos juntos, né, meu parceiro de trabalho, meu parceiro de vida, propomos essa definição que a gente vem usando, que diz que a gestão de dados é um conjunto de práticas, procedimentos, padrões e infraestruturas que se preocupa com o tratamento, organização e a estruturação dos dados que a pesquisa científica e utiliza. Agora, esses dados, essa gestão de dados de pesquisa amplia o valor dos dados através do tempo. Se a gente vê aqui esse gráfico, a gente vai ver o quê? Que a gestão de dados, ela também tem um olhar voltado para o futuro, né? Assegurando o quê? Que os dados possam ser preservados e compreendidos ao longo do tempo. Assim, a gestão de dados de pesquisa, hoje, ela deve fazer parte do processo de pesquisa. E assim, são significantes benefícios potenciais para o mundo acadêmico da gestão de dados de pesquisa. Então, vocês vão lançar aí a plataforma, a política de vocês de dados abertos, né? Aqui estão alguns argumentos, né, para vocês usarem diante dos pesquisadores, diante dos atores do mundo acadêmico. Melhores dados geram melhores pesquisas, tá? Então, assim, o aumento do potencial de compartilhamento e reuso de dados de pesquisa minimiza a necessidade de duplicar trabalho no laboratório, por exemplo. Ele também assegura que os dados obtidos por meio de altos custos não sejam perdidos ou inadvertidamente destruídos, mantendo sua integridade, autenticidade e confiabilidade. Gerenciar dados também permite que a recuperação, comparação e meta-análise dos dados provenientes de múltiplas fontes possa levar a novos e importantes conhecimentos. Possibilita também a verificação ou a repetição de experimentos, né, de validação de trabalhos acadêmicos e a verificação de descobertas, particularmente importante em meio à preocupação nacional e internacional sobre a integridade da pesquisa. Esse é um tema que vem sendo discutido também amplamente, né? A questão da reprodutibilidade da pesquisa, da integridade da pesquisa. Então, a gestão de dados também possibilita isso. Além disso, ela possibilita também encontrar novos temas de pesquisa, em particular temas interdisciplinares, através da combinação dos dados, né? Podendo emergir a partir da reanálise dos dados existentes ou de comparações com novos dados. Crescentemente, dados podem se tornar ponto de partida para novas pesquisas, bem como um produto para as pesquisas correntes. Então, assim, os dados de pesquisa, eles possuem um ciclo de vida próprio, né? Eles nascem lá desde o planejamento da pesquisa, eles, em geral, passam por uma fase, né, que é de geração ou de coleta, eles depois passam por um processamento, passam por uma análise, depois eles passam por uma publicação, depois eles têm um processo de preservação, né, que envolve tratamento, curadoria, e depois eles passam, né, para a fase do reuso. E a gente pode dizer que a gestão de dados de pesquisa, ela acontece em três momentos da pesquisa. Primeiramente, antes da pesquisa começar, né, através do planejamento, né, quando o cara está elaborando, o pesquisador está elaborando o projeto de pesquisa, né, e é quando ele deve elaborar também o seu plano de gestão de dados. Então, aí ele já está fazendo a gestão dos seus dados de pesquisa, né, planejando, né, elaborando esse plano de gestão de dados. Depois, a gestão de dados, ela continua, né, durante a pesquisa, né, através de processos de coleta, de geração de dados, de processamento, de controle de qualidade, de metadados disciplinares, armazenamento seguro, backups, por aí vai.
E depois, com a pesquisa finalizada, a gestão de dados continua, né? Depois que a pesquisa está finalizada, aí os dados passam por outro processo, outros processos, né? Como processo de avaliação, catalogação, contextualização, questões éticas e legais, né? Para publicação dos dados, preservação de longo prazo, compartilhamento, acesso e reuso. Então, aqui a gente tem o modelo de ciclo de vida, que, embora seja da curadoria, né? É um modelo indicado pelo Data Curator Center, né, que é um modelo para curadoria de dados, para curadoria de dados digitais de pesquisa, mas é um modelo que, assim, acaba sendo muito útil para diversas questões, e eu vou mostrar para vocês um pouquinho, né, por que esse modelo é útil, né? E porque ele fornece, primeiramente, ele fornece uma visão geral, gráfica de alto nível das etapas necessárias para o sucesso da curadoria e da preservação dos dados. Então, sempre que eu falo de curadoria, a gente tem que pensar o quê? É que a curadoria é uma parte da gestão de dados, né? Esse modelo, ele pode ser usado para planejar as atividades dentro da organização, para garantir que todos os passos necessários do ciclo de vida da curadoria sejam cobertos. Mas a partir do momento que eu uso esse ciclo para planejar as atividades, eu também já estou usando esse ciclo para fazer a gestão de dados. Então, como eu falei, embora a curadoria de dados seja uma parte da gestão de dados de pesquisa, né? O ciclo da curadoria serve para toda a gestão de dados. E é importante dizer, né, sobre esse modelo, primeiramente, que ele é um modelo indicativo e não exaustivo. Existem outros modelos de curadoria, né? Se vocês forem levantar na literatura, mas esse, como eu falei, é o, acho que é o modelo mais usado, né? Um dos primeiros. E ele é interessante também porque ele é adaptável a diferentes domínios e ele é extensível para permitir as atividades de curadoria e preservação possam ser planejadas em diferentes níveis de granularidade. Além disso, eles identificam ações que são aplicáveis ao longo do todo, de todo o ciclo de vida do dado digital. Eles identificam ações que precisam ser realizadas sequencialmente para a curadoria ser bem-sucedida, e outras ações que devem ser realizadas ocasionalmente. E como eu falei, ele pode ser usado para diversos fins, né? Como, por exemplo, para definir papéis e responsabilidades dentro de um amplo plano de gestão de dados, né? De gerenciamento de dados. Ele pode ser útil também para ajudar na construção de infraestrutura tecnológicas e atribuições de padrões. E ele pode também assegurar que os processos e as políticas de gestão de dados sejam devidamente documentadas. Então, aqui, o que eu e o Sayão fizemos como exercício, isso aqui é um artigo que está em vias de ser publicado, que nós estamos construindo, mas é um estudo que a gente vem fazendo de tentativa de adaptação do ciclo de vida da gestão de dados, né, aliás, do ciclo de vida dos dados de pesquisa com o ciclo de vida da curadoria. Porque, assim, tem uma coisa que as pessoas confundem um pouco, que é o ciclo de vida da gestão de dados, o ciclo de vida da curadoria e o ciclo de vida de pesquisa. Essas coisas, em determinado momento, elas se juntam, mas elas não são necessariamente a mesma coisa. Então, como a gente pode ver aqui, existem fases, né, do ciclo de vida dos dados, né, dos dados durante a pesquisa, que são compatíveis com o ciclo de vida da curadoria digital. Então, planejamento, por exemplo, é uma fase que, dentro do ciclo de vida da curadoria, a gente chama de conceitualização, né? Coletar os dados, né, dentro de uma pesquisa é compatível com o ciclo de vida, com a fase do ciclo de vida que se chama criação e recebimento de dados. Processar, idem, né? Está dentro desse item, criação e recebimento. Avaliar dentro é uma fase que está junto com a fase de appraisal e selection, né? E aí eu não vou me aprofundar nisso, não, porque eu quero mostrar outra coisa para vocês. Além disso, esse ciclo de vida, ele pode ser interessante para mapear os serviços de gestão de dados. Esse é um outro exercício também que a gente está fazendo, e aí eu mostro aqui um pouquinho para vocês. Por exemplo, nessa fase de conceptualização, é a fase, por exemplo, em que a gente faz o serviço, que a gente elabora os serviços de gestão de dados e plano de gestão de dados. Além disso, nessa fase de conceitualização, a gente também estuda, né, a adoção de melhores formatos e melhores práticas para gestão de dados.
Dentro dessa fase, por exemplo, de criação e recebimento, é uma fase que a gente também desenvolve serviços de atribuição de metadados, ou também conhecido na biblioteconomia como catalogação, né? A fase de seleção é uma fase que a gente pode oferecer, né, um serviço de avaliação e controle de qualidade. É a fase de ingest, né, que a gente chama de arquivamento. É uma fase onde a gente pode oferecer serviços de limpeza de dados, depósito em repositório, né? A fase de preservação é próprio serviço de preservação e geração de metadados de preservação. Armazenamento, serviços, né, de armazenamento seguro e backup. Dentro da fase de migração, a gente, aliás, de acesso, uso e reuso, né, a gente coloca aqui os serviços de análise e visualização, de descoberta e acesso de metadados descritivos, de compartilhamento, de interoperabilidade, de publicação. Mas e aí, Luana, como fazer a gestão dos meus dados de pesquisa? E aí, esse é o pesquisador perguntando, né? Porque eu falei um monte de coisas até agora e não disse como o cara pode fazer a gestão dos seus dados. E aí, isso aqui são algumas imagens de uma cartilha de gestão de dados que eu e Sayão também publicamos esse ano. Aliás, ano passado, esse ano saiu a versão em inglês, né? Com algumas ilustrações engraçadinhas, fofinhas, né? Mas para ajudar mesmo na questão da divulgação científica, né, sobre a importância da gestão de dados. Então, a gestão de dados, gente, como eu falei, ela começa pelo planejamento. E aí, para o pesquisador, essa é uma fase essencial que deve iniciar quando a pesquisa ainda está sendo delineada e deve considerar como seus dados serão cuidados durante o desenvolvimento do projeto. É nessa fase, por exemplo, que o pesquisador precisa elaborar o seu plano de gestão de dados, respondendo perguntas como que tipo de dados vamos gerar, onde, como esses dados serão publicados, como eles serão processados, como eles serão descritos, quais as restrições éticas e legais. Então, aqui, o que é esse plano de gestão de dados de pesquisa, né? Ele deve dizer o quê? Que tipo de dados são gerados por essa pesquisa? Quais são os padrões de metadados adotados? Quais serão os padrões de qualidades e garantias de qualidade desses dados? Qual será o plano de compartilhamento, né? Onde ele irá compartilhar, com quem, como? Níveis de compartilhamento também, né? É o momento que ele deve prever as questões éticas e legais e restrições ao compartilhamento. Nem todos os dados podem ser compartilhados, né? Alguns dados, para serem compartilhados, eles precisam passar por um processo de gestão e curadoria muito mais profundos, né? Por exemplo, os dados que levam informações pessoais, esses dados precisam passar por um processo que a gente chama de anonimização. Então, assim, é uma gestão muito mais profunda, mas ela precisa ser prevista no plano de gestão de dados de pesquisa. Além disso, é nesse momento que o pesquisador pensa, né, sobre as formas de armazenamento e preservação de curto prazo, onde ele vai depositar esses dados, né, onde ele vai salvar esses dados, como que ele vai fazer esse depósito. Além disso, é um momento também que ele pensa na questão da propriedade intelectual e de licenças, né? Isso também é uma questão importante porque a gente sabe que muitas pesquisas, né, envolvem questões de propriedade intelectual e nem todos os dados podem ser compartilhados, né, no final da pesquisa, mas possivelmente parte desses dados podem ser compartilhados ou eles poderão ser compartilhados, por exemplo, depois de um certo tempo de embargo. Então, esse é um momento também do pesquisador pensar sobre isso. Além disso, ele precisa planejar os custos, porque, pelo incrível que pareça, a gestão de dados de pesquisa envolve custos, né? Então, ele precisa planejar os custos dessa gestão. Ele pode já pensar nesse momento também na preservação de longo prazo, né? E também nos papéis e responsabilidades das pessoas, né, que farão parte da sua pesquisa. Então, ele pode pensar, por exemplo, que além dos seus auxiliares de pesquisa, ele pode ter a necessidade de contratar um bibliotecário para ajudar a fazer a gestão, a curadoria desses dados, né? Ou um outro profissional, né? Um profissional, por exemplo, na área de estatística, para ajudar a fazer análise de grande quantidade de dados. Então, é nesse momento que ele pensa os papéis e as responsabilidades dos atores, né, que estarão envolvidos na sua pesquisa. Então, isso aqui, eu já falei para vocês, muitas perguntas já podem ser formuladas e respondidas nesse momento da elaboração do plano de gestão de dados. A resposta a essas perguntas deve considerar as condições do pesquisador, das instituições envolvidas,
bem como os padrões éticos e legais. E é bom lembrar também que esse planejamento também pode ter um outro objetivo, que é servir de base para a elaboração, né, do plano de gestão de dados, ou de outros documentos solicitados pelas agências ou pela própria instituição. E aí, aqui, para falar do plano de gestão de dados, que eu acho que vocês bem já conhecem, né, que é um documento formal que estabelece um compromisso de como os dados serão tratados durante o desenvolvimento do projeto, também depois da sua conclusão. Ele descreve o ciclo de vida de gestão, as metodologias e padrões, como os dados serão compartilhados. E é importante lembrar que ele não é um documento fixo no tempo, né? Ao contrário do que se pensa, o plano de gestão de dados também pode mudar durante o decorrer da pesquisa, né? De repente, as pesquisas, elas são planejadas para serem de uma forma e, em determinado momento, a pesquisa muda, né? Os resultados, né? O caminho da pesquisa, o caminho metodológico nos leva para outros caminhos, né? Para novas descobertas. Então, nesse momento, o plano de gestão de dados também deve ser alterado. Então, aqui, para falar das ações sequenciais, do ciclo de vida da curadoria, né? Essa fase do planejamento, como eu falei, é a fase da conceitualização, né, que é o estágio onde a gente faz o planejamento das atividades de geração de dados e coleta de dados. Isso é interessante porque torna mais fácil os outros estágios da curadoria. Essa fase, né, tem foco na pesquisa, né, nos custos, como eu falei anteriormente, na documentação das possíveis mudanças, na elaboração do plano de gestão de dados, na elaboração ou no. Na descoberta, né, de padrões, porque algumas áreas já possuem seus padrões próprios, então a gente não precisa criar padrões para as áreas que já possuem seus padrões, né? E na qualidade, né? Ah, uma questão importante, né? Um momento que a gente pensa nos dados em termos de volume, tipo e formato, né? Então, assim, dependendo do volume de dados que a sua pesquisa pode gerar, você pode necessitar de uma plataforma completamente diferente, né? E dependendo dos formatos, do tipo, a gestão desses dados também será feita de forma diferente. Então, assim, esse plano de gestão de dados, né, ele precisa seguir um contexto, né, ele deve ser elaborado, de acordo com as políticas de ciência, tecnologia e inovação, né, que deve estar condizente com as diretrizes internacionais. Ele deve ser elaborado também, de acordo com as políticas das agências de fomento, né, especialmente da agência de fomento que estará, financiando o projeto de pesquisa. Também deve considerar a política da instituição. Então, se a minha instituição tem uma política, de só abrir os dados depois que as pesquisas forem, né, tiverem sido concluídas, eu preciso considerar isso. E ele deve considerar também a política das editoras, especialmente daquelas editoras, né, que são editoras que editam as revistas no qual o cara tem costume de publicar. Então, isso tudo deve ser considerado. E aqui, por que criar um plano de gestão de dados de pesquisa, né? Nós temos, diversos benefícios, né? Um deles é ajustar o projeto de pesquisa às políticas mandatórias da instituição ou dos órgãos de fomento. Outro é aumentar a eficiência do pesquisador, evitar a duplicação de esforços, economizar tempos e recursos. Olha só, gente, quanta coisa que a gente pode ganhar com a criação do plano de gestão de dados de pesquisa que às vezes a gente não se dá conta. Permitir que os dados sejam compreensíveis agora e no futuro, porque o plano de gestão de dados de pesquisa, ele também é um documento que dá contexto aos dados, né? Então, ele permite também, de certa maneira, que os dados sejam compreendidos e possam ser relidos no futuro. Ele assegura a integridade da pesquisa, seu potencial de replicação. Ele aumenta a visibilidade da pesquisa. Ele pode também aumentar a segurança dos dados e minimizar o risco de perda a partir do momento que ali eu planejo como eu vou preservar esses dados, né, questões de segurança. Ele pode tornar mais fácil a preservação e arquivamento desses dados. E ele pode assegurar que esses dados e os demais, registros, né, sejam, acurados, completos, autênticos e confiáveis. Então, aqui, né, algumas coisas que devem ter no plano de gestão de dados, né, descrição dos dados, os metadados, política de acesso, compartilhamento e reuso, gestão do arquivamento a longo prazo, questões relacionadas ao orçamento, custos envolvidos na gestão de dados, e por aí vai.
É uma outra questão importante, gente, é documentar os dados, né? E aí isso já é no processo da pesquisa. A gente faz o planejamento, né, antes da pesquisa começar, e depois que a pesquisa vai sendo desenvolvida, a gente vai gerando os dados e vai com isso também tendo a necessidade de descrever esses dados, né? E a gente descreve muitas vezes através de metadados. Isso é a forma como os bibliotecários gostam de fazer. Mas, em geral, os pesquisadores criam documentos para documentar, para descrever esses dados, né? E esses documentos são desde cadernos de laboratórios, cadernos de pesquisa, cadernos de campo, né? Mas, de qualquer forma, eles ajudam a dar significado e contexto a esses dados. Isso é importante, gente, porque os dados não falam por si só, né? Então, eles precisam de contexto. Se a gente pegar uns dados, né, se eu mostrasse para vocês aqui agora um conjunto de dados que eu tivesse selecionado de qualquer área, especialmente que não fosse a minha, vocês olhariam aqui e possivelmente viriam um monte de números, um monte de desenhos, mas não teria significado para muitos de vocês, a não ser que fosse um dado da própria área de vocês, né? Então, a documentação é importante porque ela dá o significado a esses dados. Documentar seus dados significa associar eles informações que o descrevam na forma de metadados e documentação, e que possibilitam que esses dados sejam, como eu falei, entendidos por outros pesquisadores agora e no futuro. Além disso, essa documentação dos dados também pode ajudar a testar a proveniência, a qualidade e a integridade dos dados, e apoiar a preservação nesse sentido, né? A preservação do significado dos dados. Anotações, cadernos de laboratório, livros de código, projetos de pesquisa, são exemplos de documentação que adicionam valor aos dados. Então, quer dizer, o projeto de pesquisa, né, que durante muito tempo era só um projeto para receber financiamento, hoje ele é um elemento, um documento importante que pode ser armazenado junto com os dados e pode garantir que esses dados tenham seu significado preservado para o futuro. E aí, para isso, como eu já falei em outro momento aqui, a gente deve observar os padrões de metadados específicos da área. Então, algumas áreas já possuem seus padrões de metadados próprios, né? A área da saúde, a área de biodiversidade, já possuem seus padrões próprios, né? Então, o pesquisador deve estar atento a isso, né? Além disso, padrões de metadados específicos para áreas específicas devem ser adotados visando uma boa gestão. Os dados também precisam ser identificados, tá? Recuperados, acessados, citados e preservados. Para que eles sejam recuperados, acessados, citados e preservados, eles precisam de uma identificação única, né? Por exemplo, uma identificação única de autor, como a gente usa hoje o ORCID, né? Mas os dados também precisam de um DOI, assim como os artigos, né? Os artigos tem sua identificação única, o autor tem sua identificação única, os dados também precisam ter uma identificação única, né? E eles devem ser identificados por esquemas de identificadores persistentes, padronizados e globalmente únicos. A identificação apropriada vai permitir que esses dados sejam, como eu falei, recuperados, citados e preservados, e a autoria acreditada a você e aos seus colaboradores. A identificação pessoal do pesquisador torna ainda mais precisa a identificação das suas coleções. E a gente também precisa contextualizar os dados. Como que a gente contextualiza esses dados? Linkando os dados a outros recursos, que vai permitir que esses dados também estejam contextualizados, que eles também ganhem significado, né? Então, a contextualização, ela pode criar uma ecologia de dados e informações em torno dos dados, aumentando seu valor e visibilidade. Por exemplo, a Silvana falou, né, do projeto que vocês estão fazendo de identificação dos equipamentos, né? Isso é uma informação que pode ser importante ser ligada com os dados, né? Através de que equipamentos esses dados foram gerados, né? Isso vai dar um contexto também para os dados. Os dados também precisam ser protegidos, né? Então, assim, os seus dados são sujeitos a diversos riscos que os ameaçam todo o tempo: dano físico, perda, roubo, acesso indevido por hackers, por exemplo. Os dados em formatos digitais são objetos digitais que ainda sofrem com obsolescência tecnológica, né? Então, a gente tem que ficar de olho nisso, né? Para manter a integridade e a confidencialidade dos seus dados, é necessário que eles sejam protegidos adequadamente durante o andamento do seu projeto,
até que sejam arquivados em um ambiente confiável, como um repositório ou um centro de dados. É importante também verificar, né, os dados sensíveis, né? Dados sensíveis são dados que a gente precisa ter um certo grau de cuidado, maior do que os demais, né? Eles precisam ser protegidos também, ter o seu acesso protegido. Além disso, aqui nós temos algumas sugestões sobre como proteger os seus dados em relação ao acesso físico. O controle do acesso de pessoas, onde dados, computadores e mídias são mantidos, é uma coisa importante. Em relação às senhas devem ser trocadas frequentemente para assegurar que somente os membros atuais de projetos tenham acesso aos dados. Os antivírus devem ter suas versões atualizadas. O firewall do computador deve estar conectado à internet. O armazenamento dos dados confidenciais não deve ser feito em computadores ligados à rede externa, né? Ontem nós tivemos aí um fato na mídia, né, que dos computadores dos tribunais sendo hackeados, então dados pessoais não devem estar ligados a redes externas. E em relação ao envio de arquivos, dados pessoais ou confidenciais devem ser criptografados antes de serem enviados. Os dados também precisam de uma licença, gente. Uma licença é um acordo entre você e o repositório, né? Essas licenças devem ser disponíveis para uma ampla audiência. Ela deve ser ampla, né? Elas devem ser amplas e ter uma variedade de reuso. Então, quando você escolhe um repositório para publicar os seus dados, a ele é atribuída uma licença. Então, quando você escolher o seu repositório, tenha conhecimento da licença que esse repositório utiliza, tá? Essa licença, como eu falei, é um acordo legal entre você e o criador dos dados, ou depositante, ou repositório que vai cuidar dos seus dados. A licença associada aos seus dados vai estabelecer que outro pesquisador que tem intenção de reusar os seus dados tenha permissão para fazer. E isso é um pressuposto da ciência aberta, né, que preconiza que as licenças permitam que os dados estejam disponíveis para mais ampla audiência possível, que eles possam ser aplicados a uma ampla variedade de dados. Não vou falar da Creative Commons, porque acho que nós vamos ter uma pessoa para falar com isso com mais profundidade, mas só para dizer aqui, né, que a gente cita como é uma possibilidade que fornece uma ampla faixa de licenças que podem ser aplicadas a dados, coleções de dados e bases de dados. Mas é importante lembrar que as licenças que você pode atribuir aos seus dados são determinadas, mais uma vez, né, ou limitadas pelo repositório que você escolher para publicar os seus dados. Então, primeira coisa, ao escolher o repositório de dados onde você depositará, você deve ter conhecimento das licenças que esse repositório adota. Em relação aos aspectos éticos e legais, né, coletar, usar e compartilhar dados no decorrer de uma pesquisa científica exige que padrões éticos e obrigações legais sejam respeitados, tá? Então, as leis mais relevantes são concernentes à proteção de dados e à propriedade intelectual. Porém, tendo em vista o alcance das colaborações entre pesquisadores, as leis internacionais também devem ser observadas, tá? Principalmente quando os projetos, né, são feitos em colaboração com parcerias internacionais. E aí, gente, seus dados de pesquisa devem ser compartilhados, né, para que eles possam ser reusados agora e no futuro por outros pesquisadores da sua área, da sua equipe e também de outras disciplinas. Porque esses dados têm um valor que extrapola o seu valor original, né? E são muitas vantagens do compartilhamento dos dados, né? Então, aqui, alguns benefícios do compartilhamento para o pesquisador. Lá no início, a gente colocou, né, dos benefícios do compartilhamento, né, da abertura dos dados, para a comunidade acadêmica como um todo, né? Agora, aqui, a gente está falando especificamente para o pesquisador, né? Ele vai evitar a duplicação de esforços, né? Olha, quantas vezes eu, como bibliotecária, né, de institutos de pesquisa, escutei essas histórias de pesquisador. Ah, eu tinha os dados O aluno se formou, levou os dados, deu pau no computador e eu não tinha salvo, eu não tinha isso. E os dados eram perdidos e o cara precisava começar a pesquisa toda novamente, né? Quer dizer, evita a duplicação de esforço, né? A gente tem ganho de tempo. Além disso, compartilhar incentiva o debate científico, gente. Então, assim, aquele debate que a gente espera, né? Normalmente, só depois da publicação do artigo, hoje a gente pode incentivar o debate antes da publicação do artigo,
né? Além disso, pode promover novos usos para os dados. Isso é uma coisa interessantíssima. Você vê dados de pesquisa de uma área sendo reusados por outras áreas, né? Então, eu lembro, sempre cito de um professor do Jardim Botânico que, em determinada vez, deu esse depoimento, né? Eu nunca pensei que meus dados pudessem ter validade para o pessoal lá que trabalha na área de agricultura. Então, assim, às vezes, áreas que a gente nem sequer imagina pode ter interesse nesses dados, esses dados podem ser úteis e colaborar para novas pesquisas, né? E isso também possibilita o quê, gente? Novas formas de colaboração, né? Então, de uma certa forma, o cara que descobriu os seus dados, ele pode ter um interesse na sua pesquisa, né? E a partir daí, vocês fazerem uma pesquisa conjunta, né? Uma nova forma de colaboração. Além disso, gente, ele possibilita a validação das pesquisas. Então, por isso também que os editores científicos, né, entram nesse movimento, né, para solicitar que os dados sejam abertos, ou sejam depositados antes, da publicação do artigo, né, porque esses dados possibilitarão a validação das pesquisas e também é uma forma de preservação, né, da sua pesquisa. E aí, uma outra coisa que a gente recomenda, né, que é diferente, né, compartilhar de publicar. Você pode compartilhar seus dados, por exemplo, numa página web do seu projeto de pesquisa ou na página do seu laboratório, mas essas páginas têm vida curta e não garantem a integridade e persistência dos seus dados. Agora, se você quer que suas coleções de dados possam ser identificadas, documentadas, que se mantenham íntegras, seguras, contextualizadas e preservadas, licenciadas, e que sejam compartilhadas e deem mais visibilidade à sua pesquisa, é melhor depositar em um repositório de dados de pesquisa. O ideal é publicar os seus dados em um repositório da sua área de estudo, né? Ou seja, um repositório que a gente chama de disciplinar. Então, se você trabalha, pesquisa na área de genoma, você vai depositar os seus dados num repositório, no GenBank, num repositório da área de genoma. Se você trabalha numa área que não tem um repositório e sua instituição te oferece um repositório de dados, publique no repositório da sua instituição, né? Mas o legal de você depositar os seus dados no repositório disciplinar é que você consegue ali criar essas discussões em torno da sua pesquisa, né? Além disso, os repositórios disciplinares têm possibilidade de oferecerem muito mais serviços, né? Justamente porque eles trabalham com formatos definidos de dados. E aí, seguindo todos esses passos, a gente diz que seus dados, né, serão dados de qualidade, ou como a gente chama no movimento, no GoFair, né, seus dados serão fair. Seguindo essas orientações, seus dados poderão ser facilmente identificados, localizados, acessados e reusados. Fair é uma sigla, né, para quem nunca ouviu falar, nesse movimento, é uma sigla para findable, accessible, interoperable e reusable, né? Então, assim, significa que seus dados poderão ser encontrados. E aí, ser encontrados não significa que eles sejam acessíveis, porque às vezes você pode encontrar o dado, né, em uma página web, por exemplo, e clicar lá e dar um erro 404 que você não conseguir acessar, ou de repente ele pode não estar acessível por questões éticas e legais. Mas a ideia é que seu dado seja encontrado, que ele esteja acessível, que ele seja interoperável e que seja reusável. Mas o que são esses dados FAIR, gente? Os dados FAIR são aqueles que adotam os 15 princípios, são 15 princípios, tá? Que são classificados dentro dessas quatro categorias. E eles são criados para as melhores práticas de gestão, compartilhamento e reuso, respeitando questões éticas, legais e restrições contratuais. Eu não vou me alongar diante disso, né? Mas é porque eu precisaria, assim, de outra palestra dessas, mais 40 minutos para falar tudo, né, que a gente precisaria falar para aprender sobre FAIR. Mas o processo de transformação de dados em FAIR se chama verificação de dados, né? Exatamente isso, é tornar os dados compatíveis com os 15 princípios FAIR. E aqui a gente tem um ciclo, né, também um ciclo de vida da transformação dos dados em dados FAIR. E aí, aqui só para vocês saberem, né, o que significa ser um dado encontrável. É um dado que deve ser fácil de ser encontrado. Os metadados,
né, que descreve esses dados devem ser ricos e disponíveis em uma ferramenta de busca online, tá? Para que esses dados se tornem encontrados. E os dados e metadados devem estar associados a um identificador persistente. Então, não apenas os dados devem ter um identificador, mas os metadados também. Isso tornará os seus dados localizáveis, encontrados. Tornar esses dados acessíveis significa dizer que homens e máquinas devem ter acesso aos dados sob condições específicas ou restritas quando for apropriado. A gente costuma dizer, né, dentro do movimento Fé, que os dados devem ser tão abertos quanto possíveis e tão fechados quanto necessários. Por quê? Porque a gente sabe que nem todos os dados podem ser abertos, né? Mas ainda aqueles que, dados que não podem ser abertos totalmente, eles podem ter os seus metadados abertos e identificados para que esses dados sejam localizados e as pessoas saibam que a sua pesquisa existe. Além disso, esses dados precisam ser interoperáveis. Isso significa dizer o quê? Que os dados e os metadados devem estar em conformidade com padrões e formatos reconhecidos, permitindo o quê? Que eles possam ser combinados e trocados entre sistemas. E assim, seus dados poderão ser reusáveis, né, por outros pesquisadores. Só que para eles serem reusáveis, é preciso o quê? Que eles tenham documentação necessária, como eu falei, né? Que eles sejam contextualizados, que tenham outras documentações associadas a eles. E para quê? Para que o seu significado seja preservado, né? E assim, né, apoiar a interpretação desses dados. Os dados também devem estar em conformidade com as normas da comunidade e ter uma licença clara para que outros pesquisadores saibam quais os tipos de reuso serão permitidos. E assim, então, mais uma vez, né, os seus dados serão FAIR, eles estarão inteligentemente disponíveis e poderão ser compreendidos e reusados por outros pesquisadores agora no futuro. E eles poderão estar linkados com outros materiais de pesquisa, como artigos, teses e outros conjuntos de dados, criando uma contextualização em torno dos seus dados. Opa, aqui, repeti. E aí, por fim, considerações finais, né, gente? A gestão de dados de pesquisa beneficia todo mundo da pesquisa. Ela precisa ser adotada por todos os atores do mundo científico, tá? Além disso, esses dados serão reusados de maneira mais ampla se eles estiverem melhor, se eles estiverem bem gerenciados. A abertura faz parte do processo de gestão, mas nem todos os dados devem ser abertos amplamente. Então, a gente discutir acesso aberto, a gente também precisa discutir que tipos de dados serão abertos, como esses dados serão abertos, né? As questões da licença, eu acho que, assim, gostei muito da Silvana ter convidado a Mariana para falar um pouco aqui das licenças para a gente. E a aplicação das licenças são fundamentais para que a abertura de dados garanta o direito aos nossos pesquisadores. Então, aqui uma propagandazinha, né, da nossa cartilha de gestão de dados, que eu usei diversas ilustrações aqui com vocês. E obrigada mais uma vez. Obrigada, Luana, pela participação aqui no nosso webinário, pelo esclarecimento tão importante sobre várias questões do acesso e da disponibilização dos dados. E agora nós vamos à fala sobre ciência aberta da produção científica com a professora doutora Solange Santos da Cielo. Solange é doutora e mestre em ciência da informação pela Universidade de São Paulo e possui graduação em biblioteconomia pela ECA-USP. Realizou parte do seu doutorado na Universidade Carlos III de Madrid, onde estudou métodos bibliométricos para análise do desempenho das universidades brasileiras em rankings internacionais. Desde 2002, é membro do colegiado da gestão do programa Cielo, desempenhando a função de coordenadora de produção e publicação e é representante da coordenação da rede Cielo. Tem experiência na área de ciência da informação, com ênfase em comunicação científica, revistas científicas, acesso aberto, produção científica, indicadores bibliométricos e rankings universitários. Professora Solange, muito obrigada pela sua participação aqui conosco. Obrigada, Maíra. Obrigada. Agradeço ao Nesp pelo convite. É um prazer poder participar dessa conversa com vocês hoje sobre acesso aberto, sobre ciência aberta. Eu vou pedir,
Eu vou compartilhar a minha tela. Maíra, eu vou te pedir a gentileza, eu vou perder provavelmente visão de vocês. Eu vou te pedir para, se eu estiver ultrapassando o tempo, me dar um sinalzinho sonoro, porque eu não vou estar te vendo, eu estou só com o monitor, tá bom? Obrigada. E vamos ver, vamos compartilhar aqui. Você me avisa se conseguir ver a tela, tá bom? Está certo, Solange. Muito bem. Muito obrigada. Obrigada, obrigada, Maíra. Então, dando início a essa conversa que a gente vai ter sobre ciência aberta, como eu disse, é um prazer estar aqui com vocês hoje discutindo isso. Espero que a audiência se motive para a adoção aí de práticas de ciência aberta. Foi apresentado agora no início, né, da sessão, o portal de acesso aberto, né, da Unesp. Então, é importante entender, a gente fala de acesso aberto na América Latina já há muito tempo. Na verdade, a América Latina é uma região, uma das regiões mais avançadas no aspecto, na adoção do acesso aberto. A gente gosta, muitas vezes, até de dizer que a América Latina inventou o acesso aberto, porque muitas das iniciativas de acesso aberto na América Latina foram pioneiras, antes mesmo do movimento ganhar esse nome de acesso aberto, movimento de acesso aberto. Então, para nós, de certa maneira, evoluir ou avançar para a ciência aberta, ele é um caminho natural dessa nossa motivação e dessa nossa experiência com o acesso aberto também. Mas, quando a gente está falando especificamente de ciência aberta, vocês já tiveram uma apresentação ontem sobre a ciência aberta, então, ela traz uma nova forma de olhar para a maneira como a gente faz pesquisa, mas ela é um movimento de movimentos, então, engloba acesso aberto, dados abertos, software livre, participação do cidadão. Então, é por isso que a gente diz que é um conceito guarda-chuva ou um movimento de movimentos, né? Ela engloba aberta, a gente precisa entender que ela engloba muitos esforços que visam tornar o processo científico ou os resultados de pesquisa mais aberto, de forma mais ampla, não só para os pesquisadores, mas também para o público e para a sociedade. Então, ele é um processo que visa contribuir também, em alguma medida, e ter essa espécie de accountability ou de transparência aí para a sociedade. Ela busca também tornar a pesquisa mais eficiente, né? A gente acabou de ver a apresentação sobre os dados, então, isso também traz eficiência para a pesquisa. Então, ela não é exatamente uma nova forma de fazer ciência, mas a gente gosta muitas vezes de dizer que ela é um aperfeiçoamento da forma tradicional de fazer ciência, ou pelo menos da forma como a gente vem fazendo ciência nos últimos 50, 60 anos. Então, é buscar deixar essa pesquisa mais aberta, compartilhar, ela é mais colaborativa. Então, o Bugman diz que é uma forma mais eficiente, mais confiável e mais responsiva aos desafios da sociedade. Então, ela envolve, como a gente estava discutindo antes mesmo de começar o painel, né, essa mesa, ela envolve todos os atores e todas as partes interessadas. Então, tem aí quais são as mudanças necessárias na forma como os pesquisadores trabalham, mas também envolve a forma como os financiadores hoje estão olhando para a questão da pesquisa. Então, temos, no caso da FAPESP, por exemplo, já a exigência de que, se eu vou financiar uma proposta, né, vou financiar uma proposta, eu preciso saber como é que esses dados vão ser compartilhados ou não. Envolve os formadores de política científica, envolve o cidadão, envolve empresas, envolve editores, envolve base de dados. Então, ela engloba cada ator nesse processo, tem uma participação e uma mudança necessária na sua forma de trabalhar para poder promover essa abertura, né, e para que a gente possa passar por essa fase de transição para a ciência aberta. Então, ele é um movimento também que busca aumentar a transparência, a produtividade e a reprodutibilidade da pesquisa,
produtividade, como a gente vai reaproveitar muitos dos esforços, né, de outros pesquisadores, de outros envolvidos aí no ciclo de pesquisa. Ela envolve uma variedade de práticas e eu vou me centrar mais especificamente, como venho desse universo das bases de dados e dos periódicos, mais especificamente no que toca autores, editores, bases de dados e etc. Né? Então, a gente vai olhar um pouco para a diversidade aí de ativos digitais e de objetos digitais de comunicação da pesquisa. Ou a gente está olhando um pouco mais para os outputs aí da pesquisa. Então, uma tendência importante, como eu disse, que a gente tem muitas práticas envolvidas aí na questão da ciência aberta, que olhando para essa questão de que por meio da ciência aberta a gente pode avançar em alguns desafios que são colocados para a sociedade, como mudanças climáticas, segurança alimentar, ou mesmo as pandemias, né, que a gente está vivendo. Então, olhar para essa forma de fazer ciência é que a forma de fazer ciência aberta ele é bom para a ciência, mas também é bom para a sociedade. E o que a gente vê, uma das formas de abrir a pesquisa, os resultados de pesquisa mais amplamente, tem sido por meio dos preprints. Na verdade, isso não é exatamente uma forma nova, né, de publicar os resultados de pesquisa. A gente sabe que os preprints estão aí há pelo menos 3 décadas, mas a adoção exatamente dos preprints como o início do fluxo de publicação, ele aumentou muito mais recentemente. De 2013 para cá, ele vem aumentando e explodiu agora. Mais recentemente, a gente vai dar uma olhada nesses dados. Então, ela é uma forma de publicar os resultados antes mesmo de definir, muitas vezes, para que periódico ele vai ser enviado. Essa forma de publicar agora é parte do ecossistema de comunicação das pesquisas. Então, muitos dos editores e dos publishers, dos grandes publishers, também estão integrando o depósito ao seu fluxo aí de trabalho. Esse movimento de adoção dos preprints, ele estava muito restrito antes de 2013, ou até mesmo mais recentemente, há 2 anos atrás, muito restrito a domínios específicos. Então, você tinha repositório de preprints em domínios específicos. E agora, mais recentemente, pelo menos no último ano, a gente viu o surgimento muito de iniciativas nacionais, ou seja, a criação de plataformas nacionais e regionais para o depósito dos preprints. Esse slide, só para dar um exemplo da diversidade de repositórios de preprints que a gente tem hoje. Então, quando a gente fala do surgimento de plataformas regionais e nacionais, o Cielo é um desses repositórios. Então, a gente tem o African Archives, a gente tem o Cielo, a gente tem outras iniciativas, o Indian Archives, a gente tem outras iniciativas olhando desde a perspectiva nacional e também por áreas do conhecimento. Quando a gente uma coisa que eu queria dizer, na verdade, que isso não diz respeito somente aos preprints, mas uma coisa que acontece, uma mudança que a gente viu muito marcada com essa história da pandemia, com a pandemia de Covid, é que esse estado de emergência global, ele acabou acelerando algumas das práticas que a ciência aberta já vinha defendendo há algum tempo. Então, esse estado de pandemia acelerou ainda mais esse processo. E, como resposta dessa questão da pandemia, o que a gente viu foi uma explosão da utilização dos preprints. Esse gráfico mostra, a partir de fevereiro, em alguns repositórios específicos, Median Archives, RPEC, o Archive, inclusive o Cielo, que teve seu lançamento de repositório recentemente, o aumento significativo aqui por semana do depósito de preprints. Então, foi uma forma muito rápida de comunicar resultados preliminares que buscavam entender a pandemia, buscavam entender a doença e buscavam contribuir. Diferente de enviar os artigos, os manuscritos para a revisão por pares, que poderia, a média é de 125 dias nos melhores dos casos, ou pode chegar a 1 ano nos periódicos,
os pesquisadores compartilharam rapidamente esses resultados de pesquisa. Fazendo um link um pouco com a questão dos dados abertos mencionados pela Luana, a gente tem aqui esse gráfico que eu peguei, ele foi atualizado aqui em 18/10 agora, ele está num repositório onde tem, onde eu posso encontrar não só essas figuras já prontas, mas o código, os dados que estão lá abertos estão disponíveis para gerar esse gráfico. Toda vez que eu vou fazer uma apresentação e que eu preciso dele atualizado, eu entro nesse repositório, aqui o Fraser e Bianca Kramer, que disponibilizam esses dados e coleto essa informação que está lá disponível publicamente. Falando um pouco dessa utilização dos preprints que eu mencionei que explodiu durante a pandemia, a gente tem aqui três exemplos de como isso se deu, por exemplo. Em 23 de janeiro, os pesquisadores de Wuhan já depositaram aí num servidor de preprints a estrutura, discutindo a estrutura do SARS-CoV, o ataque do coronavírus, e esse preprint ele foi instantaneamente acessado por pesquisadores de todo o mundo. No período de 23 de janeiro a 3 de fevereiro, que foi o período em que ele esteve única e exclusivamente como preprint, nesse período ele tinha recebido 250 downloads e visitas. Agora, ontem eu consultei, já estava com 290 mil, que desse preprint depositado no BioArchive. Até 3 de fevereiro tinha aí cerca de 100 citações, agora já tem 300 citações, e tem, nesse momento, um score altimétrico de mais de 3 mil, que vai englobar compartilhamentos, discussão em blogs, etc. Ou seja, a repercussão, de certa forma, social desse trabalho. Além dele ter sido coberto por uma variedade de agências de notícia e a atenção que ele recebeu aí nas mídias sociais, o que implica ali no índice, no score altimétrico que ele teve. Em 3 de fevereiro, esse preprint foi formalmente apresentado à Nature, e agora, como um artigo já publicado na Nature, possui mais de 3.200 citações. Qual é a vantagem, além da questão da rapidez, da desintermediação, onde o pesquisador já pode colocar os seus resultados de pesquisa, é que, independentemente se esse preprint chegou a ser publicado num periódico de acesso aberto ou se foi, de repente, num periódico que está atrás de um paywall, né, a versão dele em preprint, ela está lá disponível e pode ser acessada. Então, é claro que eu preciso dizer que nem tudo são flores, a gente está utilizando os preprints e há aí uma preocupação que é legítima com relação à qualidade dos trabalhos que foram depositados no repositório de preprint, porque eles não foram revisados por pares. Obviamente, pensando e se preocupando com essas questões, muitos desses repositórios implementaram políticas diferenciadas para avaliar os preprints, avaliar de certa forma, eu digo fazer um screening inicial desses preprints, porque os preprints eles são recebidos, eles têm alguns critérios de verificação que são automáticos, por exemplo, usar um NORCID ID, verificar qual é o perfil de publicação desse pesquisador, verificar se ele tem outras publicações de preprint, esses servidores de preprint começaram a adicionar uma série de políticas e de observações e advertências também, quando se trata de um trabalho preprint, para que jornalistas ou público em geral tenha consciência de que trata-se de um resultado preliminar, ainda não avaliado por pares. E essa preocupação é legítima, sobretudo porque determinadas pesquisas podem ter algum impacto na prática médica, na saúde pública ou na segurança pública, e essas questões precisam estar observadas. Embora não necessariamente uma pesquisa depositada no repositório de preprint seja uma pesquisa de má qualidade ou não deve ser vista dessa maneira exatamente. Que só para comentar que naquele gráfico que eu mostrei, nós tínhamos vários servidores de preprints, o Cielo foi lançado em abril, muito nessa perspectiva de poder contribuir aí também com a divulgação das pesquisas sobre Covid, e durante esse período nós recebemos aí 870 mil acessos, já tem 47 mil acessos, isso descontando robôs,
A gente teve nesse período até 4 de setembro uns 800 pré-prints. Vale lembrar que não é tudo que é depositado num repositório, num servidor de pré-print, ele é prontamente aceito. Então, muitas dessas pesquisas também foram rejeitadas. Nós tivemos no Cielo pré-print 37% de rejeição e 68% deles, posteriormente, foram aceitos por algum periódico Cielo. Aqui, para dar apenas uma ideia da procedência, né, dos autores que depositaram esses artigos, esses manuscritos no pré-print. Trata-se de uma plataforma aberta, voltada aí para a questão do multilinguismo, que é importante, né, para a Rede Cielo, porque precisamos lidar com português, inglês e espanhol. É um desses exemplos que eu disse que existe um controle de qualidade justamente para superar essa percepção de que os pré-prints são pesquisa de má qualidade. Não é esse, não é essa a questão. Isso não significa que só pesquisa de qualidade é depositada no pré-print, assim como também não significa que só pesquisa de qualidade é publicada no periódico. Então, existem aí três níveis de verificação: formato, o histórico de publicação dos autores. Especialista é um servidor que é apoiado por um comitê de especialistas em determinadas disciplinas, sobretudo os editores dos periódicos Cielo, podem fazer um screening inicial desses manuscritos antes da publicação. E isso é muito importante para gerar essa confiança, sobretudo no repositório de pré-print. Então, utilizem repositórios de pré-print que sejam confiáveis, que existam critérios para publicação. E, como eu estava dizendo, em relação à questão de retratação, é importante entender que esse processo de retratação, durante a pandemia, também aconteceu nos periódicos, não somente nos pré-prints. A gente teve durante, nos pré-prints, dois casos assim que foram mais, que chamaram atenção em relação a trabalhos depositados no pré-print. Um deles fazia uma relação entre HIV e COVID. Ele foi depositado em 22 de fevereiro. Dois dias depois, ele foi retratado no servidor de pré-prints, dada a reação da comunidade científica, que ao acessar aquele trabalho começou a questionar a metodologia e os resultados que ele apresentava, e ele foi feito um escrutínio desse trabalho pela comunidade científica, e começaram a contestar, ou foi quase uma avaliação por pares ali aberta do trabalho, e o trabalho terminou sendo retirado. Um outro caso que também foi bastante notório foi um sobre prevalência de COVID em Santa Clara, nos Estados Unidos. Também a comunidade científica reagiu rapidamente, então isso é um aspecto positivo em relação a depositar trabalhos abertamente, porque acaba acontecendo praticamente uma revisão por pares ali, aberta e pública e participativa, e isso foi bastante positivo. Mas o que eu trouxe aqui nesse slide é só para lembrar que isso também aconteceu em periódicos. Então, não é só que a pesquisa de pré-print depositada num servidor de pré-prints ela é de má qualidade, mas o processo de revisão por pares também pode acontecer alguma falha, e é um processo natural de correção da literatura científica que você possa retratar também trabalhos publicados em periódicos. Então, a gente teve esses dois casos no Lancet e no New England, né? Um deles, justamente fazendo um link com a apresentação anterior, foi justamente quando começaram os questionamentos, depois de publicado o trabalho no Lancet, os dados não estavam abertos para que se pudesse verificar se os dados apoiavam aqueles resultados que foram apresentados. Então, esses dois casos tiveram bastante repercussão na mídia, o caso da Lancet e o caso do New England. Apenas para destacar que esses artigos foram retirados pós a publicação, né? Após o processo de revisão por pares. E ok, é parte natural do processo de comunicação científica a correção da literatura. Só para fechar dizendo, para dar uma ideia da utilização que ocorreu, né, em relação aos pré-prints. Então, a quantidade de artigos depositados durante esse período foi de 16 mil artigos científicos. 4 meses após o primeiro caso confirmado, você já tinha aí
cerca de 6 mil publicados em servidores de preprint. Então, o que a gente agora precisa entender desse ecossistema de publicação é como é que esse novo ativo digital, essa nova forma de comunicação, ela também se relaciona com outros outputs aí da pesquisa. Então, como é que as bases vão lidar com isso, como é que a gente lida com a citação, com acesso e etc. Mas esses são problemas da área de ciência da informação, da área de bibliometria, como é que a gente olha agora para todos esses outputs, diferentes outputs e objetos de comunicação digital. Trazendo um pouco também o tema dos dados abertos, a gente já viu, né, na palestra da Luana, a questão da importância, né, de você ter esses dados de pesquisa e o que significa dado de pesquisa é tudo aquilo que foi usado, né, e produzido durante esse processo de pesquisa, tudo aquilo que está subjacente ao artigo. Por que que eu trago essa discussão? Porque muitas vezes é muito comum em algumas áreas o pesquisador se perguntar, mas o que é dado de pesquisa na minha área? Então, há uma variedade de dados, de informação, que hoje a gente pode considerar dados de pesquisa. Então, a gente pode olhar para o dado de pesquisa entendendo que ele é a evidência de um determinado fenômeno aí para fins de pesquisa. E como Luana destacou, o contexto é importante. Então, em que contexto foi produzido esse dado é o que dá significado a esses dados. Então, imagino que a gente deva ter na audiência tanto editores, pesquisadores ou áreas, né? Como a sua área hoje vê a adoção das práticas da ciência aberta? Por exemplo, o que significa, na minha área de ciência da informação, adotar práticas de ciência aberta? O que é dado na minha área de ciência da informação e que eu deveria compartilhar se eu estiver adotando práticas abertas na forma como eu faço a pesquisa e na forma como eu comunico pesquisa? Quando a gente fala que tudo aquilo, todos esses exemplos podem ser dados, a gente está tentando olhar para todas essas áreas do conhecimento e o que significa dado na sua área. O que significa dado na área de linguística, por exemplo? O que significa dado na área de literatura? Então, o que é evidência no caso da sua pesquisa, no caso da sua área? Trazer essa reflexão para dentro das áreas, dizer o que significa adotar práticas de ciência aberta na minha área já é um passo bastante importante. Você refletir o que significa adotar práticas abertas no seu campo de conhecimento. E aqui, como a Luana comentou, quando a gente fala de dados abertos, existem distintos níveis de abertura. De dado aberto não significa que você tem que abrir tudo. Então, a gente tem aqui no caso, no exemplo A da figurinha A, onde o compartilhamento ele é público, ou seja, o pesquisador compartilha os dados com todo mundo, de forma aberta e sem restrição de uso. Mas você tem outros exemplos onde há o compartilhamento, e aí a gente pode dizer que tá, é um dado aberto, mas com acesso controlado, então, onde os pesquisadores colocam algumas condições para o acesso e a reutilização. Esse dado, você não pode dizer que esse dado não é aberto, ele é aberto, mas em determinadas condições. Então, você vai avaliar essas condições e dizer em que condições esse dado está aberto. Existe aí essa forma que os autores, Burdi e Green, chamam de click sharing, que é quando os dados são compartilhados apenas dentro de um consórcio, que são os pesquisadores aí de fundo cor-de-rosa, e entre eles, ok, está tudo compartilhado, mas eles têm políticas muito restritas de compartilhamento externo, com outros pesquisadores que não estejam aí nesse consórcio, e também há a possibilidade de compartilhar sob solicitação ou sob demanda. Então, você diz, olha, todos os dados aqui estão disponíveis sob demanda. Então, o pesquisador que está interessado nos seus dados vai ter que entrar em contato com você, vai ter que dizer para que ele quer utilizar aquele dado, e aí você disse para que ele está querendo, esse dado está disponível ou não. Então, isso gera aí uma... A preocupação é que gera um trabalho no momento que você vai analisar essa solicitação e compartilhar. Mas esse trabalho dá bastante detalhe sobre
esses distintos níveis de abertura dos dados. Para dar um exemplo, a gente viu quase em tempo real, se é que a gente pode dizer assim, o monitoramento dos dados globais. Então, a gente viu, durante aí também a pandemia, uma série de compartilhamentos e de trabalho de colaboração distribuída no compartilhamento de dados, buscando impulsionar, como a Luana comentou, compartilhamento de dados, ele impulsiona aí a transparência e ele é, muitas vezes, uma condição tanto para a reprodutibilidade quanto para a replicabilidade dos estudos. E aí está a questão de muitas agências de fomento estarem solicitando os dados, de muitos periódicos começarem a solicitar os dados de pesquisa durante, inclusive, o processo de revisão por pares ou antes de publicar o trabalho, ou, em alguns casos, só publica o trabalho se os dados também estiverem abertos. Aqui um outro exemplo também disso que eu estou dizendo, do compartilhamento de dados e da colaboração distribuída em nível, em escala global, em nível global, que é essa base de dados onde se compartilha aí, se reúne dados de biologia, ecologia, biologia estrutural, redes celulares, onde os pesquisadores estão aí compartilhando esses dados de estrutura e etc. Isso para dar um exemplo de como a gente conseguiu, durante essa pandemia, compartilhar novas cepas do vírus e compartilhar resultados epidemiológicos, experimentos que fracassaram. E isso ajudou muito que você tivesse um mapeamento muito mais rápido e os tempos, a colaboração que a gente está vendo hoje, a velocidade que a gente está vendo hoje, de avanço e de produtividade na pesquisa, a gente não viu, sem precedentes, a gente não viu até esse momento. Outros exemplos desse compartilhamento de dados é o Genome Detective, onde dados brutos foram aí compartilhados sobre o genoma do vírus, plataformas gratuitas de código aberto, como o Nextstrain, onde você tem aí cerca de 700 genomas do corona, essa é a plataforma. Então, a gente viu uma colaboração em nível global, pesquisadores muito mais do que centrados em resolver conjuntamente um problema que afeta a todos, do que preocupado exatamente com a competição ou com a publicação antes de qualquer coisa. Então, o que a gente viu foi que essa crise ela acelerou a adoção das práticas, como eu comentei, demonstrou que é possível mudar algumas práticas e algumas culturas previamente arraigadas. Como eu disse, a competição ou o sigilo, eu vou aqui manter minha pesquisa, não vou compartilhar os dados, porque eu estou mais preocupado em publicar do que em avançar, muitas vezes. Isso foi colocado em segundo plano. Então, a gente teve aí muitos conjuntos de dados compartilhados e muitos pesquisadores trabalhando em conjunto em distintas áreas do conhecimento. Isso também foi bem importante. Então, destacando aí essa colaboração global sem precedentes entre países, entre disciplinas, todos olhando aí para um... trabalhando, se concentrando prioritariamente em resolver um problema global. O que resta saber é se depois dessa pandemia a gente vai continuar vendo essa colaboração, essa abertura da pesquisa, que a gente viu num momento emergencial. Mas a ideia que a ciência aberta defende é que esse deve ser o padrão de fazer ciência, até chegar um momento onde a gente não precise mais dizer que a ciência é aberta, ou seja, ela é ciência de boa qualidade e só. Aqui só para comentar que... linkado aí com a questão dos dados, que a gente tem também um outro objeto de comunicação, que é o artigo de dados. Dada a importância e o protagonismo de dados, a gente tem hoje periódicos especializados em publicar apenas artigos de dados. Diferente do artigo que a gente conhece, não vai fazer interpretação dos dados, ele descreve os dados, os metadados, né, e relata as etapas metodológicas, muito alinhado com o que a Luana comentou antes, como esses dados foram obtidos, ou seja, faz uma descrição minuciosa dos conjuntos de dados. Ele pode ter uma estrutura parecida com o artigo
científico padrão, ele traz um resumo, uma introdução, põe um contexto, quais foram os procedimentos metodológicos, se há conflito de interesse, agradecimento, referências. Então, ele tem um formato parecido e ele vai tratar aí da manipulação, vai dizer como é que esses dados foram obtidos. Esse aqui é só para mostrar um exemplo. A área de biodiversidade é muito avançada nessa coisa, é parte da forma como eles fazem pesquisa, tanto compartilhamento de dados quanto a publicação de artigos de dados. Então, hoje a gente tem tanto periódicos especializados em artigos de dados, que só publicam isso, mas a gente também já tem periódicos que aceitam esse tipo de publicação, que é publicar o artigo de dados. Aqui, só para comentar que relacionado aos dados, o Cielo lançou de forma piloto, ainda em escala piloto, o Cielo Data. O Cielo Data, ele não é um repositório para o pesquisador depositar o dado assim em qualquer situação, ele está vinculado aos periódicos e aos artigos que serão publicados, então, e também ao Cielo Preprints. Então, é para o depósito de dados, ou para um artigo submetido ao Cielo Preprints, ou para um artigo submetido a um periódico durante o processo de análise ou pós-publicação. Então, ele tem essa característica que é bem vinculado ao processo de publicação em um periódico ou no repositório, no servidor de preprints. Um outro aspecto importante, quando a gente fala da transparência, reprodutibilidade, é a questão da revisão por pares aberta, que é outro, de certa forma, dilema para os pesquisadores, né? Então, o processo de revisão por pares, a gente diz que tem uma crise aí da avaliação por pares, então ela traz alguns problemas que a revisão por pares vem apresentando nos últimos anos, né, o fato de ser pouco fidedigno, a gente acabou de ver alguns exemplos aí que ele não, é uma limitação dele, no, do processo, ele não vai ser mesmo capaz de identificar, detectar todos os erros, todas as inconsistências nos trabalhos. Ele melhora, sim, muito a qualidade dos trabalhos, mas não vai identificar todo e qualquer problema. Ele é muito demorado e oneroso, né? A comunidade científica é bastante sobrecarregada com a quantidade de pareceres, a falta de accountability e o risco de viés, que sempre se comenta, né? Que pode, que o anonimato possibilita muitas vezes, não há incentivo para os pareceristas e o desperdício de esforço, porque o mesmo trabalho vai passar pelo mesmo processo de revisão por pares, tantas vezes quantas ele seja apresentado em distintos veículos, né, de comunicação. Essa revisão sistemática, Ross Howler e os colaboradores fizeram uma revisão sistemática, identificaram uma série de possibilidades ou combinações ou variações desse processo que muitas vezes a gente chama de revisão por pares aberto ou revisão por pares mais transparente. Então, quando a gente fala de revisão por pares aberto ou transparente, a gente está falando da abertura das identidades ou da abertura dos relatórios, né, da publicação dos pareceres. Então, existem esses distintos níveis de abertura e uma série, uma possibilidade, uma variação, uma variedade de combinações possíveis. Então, a gente pode estar falando das identidades abertas, a gente pode estar falando dos relatórios estarem abertos, da participação aberta, da interação aberta, de abrir os manuscritos previamente à revisão, como acontece nos pré-prints, onde você vai ter também uma participação aberta, né, na revisão. A revisão, a publicação dos comentários aí pós-publicação, reutilização dos pareceres, então uma diversidade muito grande da possibilidade de abertura. Que a gente precisa se perguntar, assim, enquanto pesquisador eu estou disposta a passar por um processo de avaliação aberta, enquanto revisora eu fico confortável, eu me sinto confortável para fazer, participar de um processo de revisão aberta, eu estou disposta a experimentar esse processo de revisão aberta, os editores já começam a se perguntar que níveis de abertura ou de transparência do processo, por onde eu começo, por onde eu inicio, né? Então, eu publico só a identidade dos pareceristas ou revisor, assessor da área que indicou os pareceristas, o editor de área que indicou os pareceristas, por onde eu posso começar experimentando esses níveis de abertura.
Então, a gente falou de muita coisa, de dados abertos, de revisão aberta, a gente falou de pré-prints, a gente falou de artigos de dados. O que a gente está vendo é que essa a ciência aberta, a gente está começando a falar da publicação de uma série de objetos digitais de comunicação. Então, a gente está falando que o pré-print está publicado, o parecer pode estar publicado, o código pode estar publicado, os dados podem estar publicados, os protocolos podem estar publicados, os artigos de dados estão publicados e os artigos científicos também estão publicados. Então, a gente começa a ter um ecossistema de pesquisa com uma diversidade muito grande de outputs e uma diversidade muito grande de objetos de comunicação. O desafio está em como a gente vai reconhecer toda essa importância e essa diversidade de objetos de comunicação. Então, o que eu estou falando é que a gente passa agora, quando olhando a avaliação, olhando para os resultados de pesquisa, para os outputs, a gente tem uma variedade de objetos de comunicação que não está mais centrada só no artigo ou no livro. A gente passa a ter uma série de objetos de comunicação das pesquisas. Como é que a gente vai lidar com isso? Nas avaliações, como é que a gente vai reconhecer a existência e o valor desses objetos de comunicação. Então, a ciência aberta exige que todos os atores repensem a sua maneira de trabalhar, então, desde a forma como eu faço pesquisa, então, os pesquisadores devem se tornar, a proposta da ciência aberta é menos protetores, menos competitivos e mais focados em contribuir para o bem comum. A avaliação da pesquisa também deve estar alinhada, obviamente, com essas expectativas, não adianta só fazer ciência aberta, se a forma como a instituição não valoriza práticas de ciência aberta e não reconhece, se a agência de fomento também não pede, não avalia e não reconhece, se a política científica não olha para essa questão, o quão aberto estamos ou não, então todos os atores precisam olhar de uma maneira diferente para a ciência aberta. Então, a infraestrutura de pesquisa, então, cada um de nós tem uma responsabilidade compartilhada nesse caminho, nessa transição para a ciência aberta. Por fim, alguns comentários ou reflexões, ou para a gente começar a pensar, a gente está falando de ciência aberta. A gente está falando, a gente tem aí uma nova geração de pesquisadores, mas em que medida os pesquisadores atuais que estão formando essa nova geração de pesquisadores adotam e priorizam práticas da ciência aberta ou foram treinados para isso? Como é que eu vou promover práticas de ciência aberta nessa nova geração de pesquisadores se eu também não incorporo, se eu também não faço, não utilizo práticas de ciência aberta na minha maneira de fazer ciência, né? Então, isso pode ser, precisamos pensar, e pode ser um obstáculo. E um dos obstáculos mais significativos aos objetivos da ciência aberta está no sistema de incentivo, no sistema de recompensa do pesquisador, né? Como é que a gente incentiva a pesquisa aberta, né? Se eu deixo dentro da instituição, ou da agência de fomento, ou da política científica, se eu não reconheço, se eu não valorizo e se eu não recompenso esforços dos pesquisadores para abrir esse processo científico, para adotar práticas de ciência aberta, como é que eu vou promover a ciência aberta, né? Então, a gente precisa pensar nisso também. Então, o Nesp, enquanto instituição, em que medida a gente lançou o portal de acesso aberto? Em que medida a gente vai valorizar, vai recompensar, vai ter pesquisadores muito alinhados com o acesso aberto, bastante alinhados com a prática de ciência aberta, né? Então, como é que, do ponto de vista de ciência da informação, de bibliometria, como é que a gente vai passar a medir a abertura da ciência e medir a abertura da pesquisa? Como é que a gente valoriza essas práticas abertas? O movimento de ciência aberta, ele também tem uma relação muito forte com um movimento que vem pelo uso responsável de métricas e indicadores. Isso vem ao encontro desses objetivos da ciência aberta. Se eu estou dizendo que a perspectiva é não só competir ou basear-se em indicadores, que são indicadores tidos como universais, onde eu utilizo o mesmo indicador para tudo, eu estou falando de uma diversidade aqui de outputs.
como é que a gente está preparado, ou a gente vai medir essas contribuições não centradas mais única e exclusivamente aí no artigo científico ou no livro, que foi por onde a gente se pautou nos últimos 50 anos. Então, reconhecer as distintas formas de contribuição negligenciadas, quando a gente tinha aí o foco no artigo e no livro. Então, a gente tem outros produtos aí, de finais, outros produtos, outros outputs de pesquisa, dados, metadados, pré-prints, protocolo. Como é que a gente lida com essa diversidade de outputs, como é que a gente valoriza. Então, abrir também novas dimensões para pensar e para analisar e para avaliar a pesquisa. Então, a gente precisa também, se eu quero promover acesso aberto, eu tenho que valorizar acesso aberto. Se eu quero promover a abertura da ciência, então eu preciso reconhecer e valorizar o esforço do pesquisador para a abertura da ciência. Então, é crucial pensar ou ter indicadores que capturem essas características. Se a gente está dizendo que não importa mais tanto a qualidade, mas a qualidade e a diversidade, então, se a gente está olhando para essa questão que a gente tem outros aspectos aqui, outros parâmetros que precisam ser avaliados, como é que a gente vai manter a avaliação e a aferição e a recompensa baseado exatamente no sistema anterior. Então, a gente tem aí muitos desafios. Esses desafios não são só para os pesquisadores no Brasil ou em países em desenvolvimento, esses são desafios para toda a comunidade científica. Por exemplo, tem um desafio que a Europa e Estados Unidos têm que nós não temos, o acesso aberto. O acesso aberto para eles ainda é um problema hoje. Você tem modelos comerciais muito bem estabelecidos nesses dois ambientes e esse é um problema que a gente não tem, por exemplo, para avançar com ciência aberta, porque a gente já saiu na dianteira em relação a isso. Então, é muito desafiador para todos nós, para todos os envolvidos no processo de fazer pesquisa. Então, vamos ver como é que a gente abre aí a esses novos desafios impostos pela ciência aberta. Muito obrigada, eu não sei se eu vou interromper aqui, espero não ter estourado o meu tempo. Perfeito, Solange, cumpriu certinho aqui, nem precisei te indicar. Obrigada mais uma vez pela participação, por fazer parte deste momento pioneiro aqui dentro da nossa universidade, como vocês mesmos pontuaram. E eu chamo agora, para a gente poder finalizar essa mesa de redonda virtual, a professora doutora Mariana Valente, da Creative Commons Brasil, para explicar como funcionam esses tipos de licenças. A Mariana é doutora em Sociologia Jurídica pela Faculdade de Direito da USP, onde também teve o título de mestre e graduação em Direito. Durante o doutorado, ela passa um período como pesquisadora visitante na Universidade da Califórnia, é especialista em propriedade intelectual pela Organização Mundial de Propriedade Intelectual. Ela é diretora da Internet Lab, centro de pesquisa independente na área de Direito e Tecnologia. A Mariana tem experiência na área de Direito, com ênfase em Sociologia Jurídica, Direito Autoral e acesso à cultura e ao conhecimento, internet, desigualdades, diversidades, com ênfase em questões de gênero. Mariana, muito obrigada pela participação aqui no nosso evento de acesso aberto e acesso aberto à ciência. Muito obrigada, Maíra. Obrigada, Unesp, pelo convite. Eu estou muito feliz de participar desse evento. Eu fiquei, de verdade, até emocionada com as apresentações da Luana e da Solange. Achei incríveis, muito potentes, muito concretas, claras. Então, muito feliz de estar aqui complementando esse momento. Queria... Só a título de uma pequena correção na minha biografia, que correu por aí assim, mas não é uma especialização pela Organização Mundial de Propriedade Intelectual, não é culpa da Unesp, essa biografia correu em outros lugares, mas só para a gente tomar esses cuidados, que são importantes hoje, né? É uma summer school, mas é isso, venho atuando no campo de propriedade intelectual faz algum tempo, e essa é a minha... contribuição para esse evento, né? Então, eu vou falar dessa perspectiva bastante específica sobre o acesso aberto, que é a perspectiva do direito, e como o acesso aberto é viabilizado pelo direito,
né, por meio dessas licenças Creative Commons. Então, eu sou coordenadora atualmente do capítulo brasileiro do Creative Commons. O Creative Commons é uma organização sem fins lucrativos, que tem sede nos Estados Unidos, tem um corpo aí de funcionários que, na verdade, estão espalhados pelo mundo, mas tem mais de 100 países que têm membros atuando no Creative Commons e, em grande parte deles, tem capítulos formados mesmo. Então, no Brasil, a gente tem algumas pessoas aí que participam do capítulo, somos todos voluntários e voluntárias no Creative Commons e atuamos com essas questões também na vida profissional. Eu vou fazer uma apresentação aqui. A minha intenção com essa fala hoje é explicar as licenças. Para isso, eu vou precisar falar um pouquinho de direito autoral. Eu sinto que é importante para a gente colocar as pessoas na mesma página e conseguir compreender mesmo como essas licenças funcionam, qual que é a diferença entre elas, qual a importância das licenças para esse movimento de acesso aberto e ciência aberta, e como utilizá-las, né? Que práticas institucionais também têm que ser adotadas e que práticas as pessoas individuais também têm que adotar em relação ao direito autoral para promover esse compartilhamento da perspectiva jurídica mesmo, né? Então, o direito autoral apareceu aí tanto na fala da Solange quanto da Luana, brevemente, e eu vou fazer, então, essa incursão mais específica nesse tema. Vou começar aqui a minha apresentação, um segundo. Só um minuto que ela não está aparecendo aqui. Na minha lista, vou tentar de novo. Me dá um segundo para eu entender o que está acontecendo, porque eu tenho o PowerPoint aqui, mas ele não aparece na minha lista de janelas para compartilhar por algum motivo. De novo. Mariana, você quer encaminhar por e-mail e a gente tenta por aqui enquanto você inicia a fala? Eu estou tentando compartilhar ele em PDF para ver se daí aparece aqui na lista, tá? Um segundo. Deve ser alguma coisa com o próprio... o PowerPoint. Talvez apareça. Um minuto. Estranho, isso nunca aconteceu. Agora apareceu o próprio PowerPoint. Vamos lá. Problemas técnicos. Aqui, então. Bom, para eu explicar, então, o que é o Creative Commons, o que são as licenças, eu vou falar um pouquinho sobre o direito autoral para a gente entender o que as licenças promovem, tá? E aí, muito brevemente, eu posso disponibilizar depois esses slides que trazem um pouco mais de detalhes. Mas é importante saber que o direito autoral, ele protege um conjunto de manifestações que são consideradas obras protegidas. Não é tudo que é considerado, não é toda criação que é considerada uma obra protegida, né? E a Lei de Direitos Autorais, que é a Lei 9.610, de 98, ela traz no artigo 7º exemplos do que são obras protegidas para a gente entender que é esse conjunto, para além de uma descrição mais genérica. Então, tem muitas coisas que, para a gente, são mais autoevidentes, como textos, obras dramáticas, obras audiovisuais e fotográficas, etc. Eu marquei ali em amarelinho as bases de dados e outras obras que, por sua seleção, organização ou disposição, constituem uma criação intelectual.
E eu marquei isso especificamente porque me parece que nesse debate de ciência aberta a gente discute também as bases de dados, além das produções, além dos artigos, dos livros, é muito importante, né? Então, mais para frente eu vou falar especificamente sobre as bases de dados. Mas a Lei de Direitos Autorais também define o que não são obras protegidas. E aí, isso é importante, porque a gente tem aí ideias, planos, formulários, leis, agendas, nomes e títulos isolados. É uma forma de delimitar também que existe conhecimento, principalmente, conhecimento, inclusive, expresso num suporte físico, né, que não é protegido por direito autoral, e isso vem de diferentes justificativas. Uma delas, e aí desses dois artigos a gente extrai algumas coisas, é essa dicotomia entre ideia e expressão. O direito autoral, ele protege a expressão de uma ideia, né? Ele não vai proteger a ideia em si. Então, dizer, por exemplo, alguém copiou a minha ideia, é algo que não vai ganhar uma proteção específica do direito autoral. E a ideia por trás disso é justamente que não se privatizem coisas que nem têm o condão de ser privatizadas, né? Não se aproprie de coisas que não podem ser apropriadas. As ideias são livres, o que o direito autoral quer proteger é uma expressão específica daquela ideia. Tem algo que não está escrito na lei, mas que é o critério da originalidade para se definir que uma coisa é uma obra protegida. Isso não está escrito, mas vem da doutrina do direito autoral praticamente em todos os lugares do mundo, tá? A ideia de que você só tem uma proteção de algo como uma obra se ela apresenta um mínimo de originalidade. Se ela é uma coisa extremamente trivial, ela também não vai ser protegida. Isso é importante para a gente pensar nos dados também depois, os dados especificamente, tá? E a gente fala um pouquinho mais disso mais para frente. Outra coisa que aí está expressa é que a obra, para ser protegida, ela tem que estar expressa num suporte físico, ou seja, ela não pode estar na cabeça de alguém. Isso, suporte físico, ele é entendido como suporte digital também, é uma materialização, tá? E aí isso está ligado também ali à dicotomia da expressão, porque algo que não está no suporte físico pode-se dizer que está no plano das ideias, por mais que seja muito concreto na cabeça de alguém. E aí algumas coisas que não são direito de autor, que é importante só pontuar para a gente saber do que a gente está falando. Uma coisa é o direito de imagem das pessoas. A gente poderia incluir aqui também questões de proteção de dados, que também são questões importantes nas obras protegidas, cada vez mais hoje, mas que são disciplinas diferentes. Então, quando a gente fala de Creative Commons, a gente não está falando disso. E também marcas e patentes, tá? Creative Commons não se aplica para marcas e patentes. E só para esse campo do direito autoral. A gente também, se tiver mais dúvidas, fala disso depois. E tem essa dicotomia que é muito importante, vai permear tudo que a gente vai discutir depois sobre as licenças Creative Commons, que é que o direito autoral, ele se divide em dois feixes de direitos, no Brasil, tá? No Brasil e em muitos países do mundo. Os direitos morais de autor e os direitos patrimoniais de autor. Isso vem da tradição francesa do direito autoral, que é a tradição que o Brasil segue. Está expresso ali na Lei de Direitos Autorais, se vocês forem no artigo 24 da lei, ali estão elencados quais que são os direitos morais, depois ao longo da lei tem muitas coisas sobre os direitos patrimoniais. E o que é essa diferenciação e por que ela é importante, né? Os direitos morais, eles são considerados os direitos que os autores têm, os criadores que criam obras, que podem então ser entendidas como obras protegidas por direitos autorais, e que estão ligadas mais diretamente à personalidade desses autores. E isso é importante porque esses direitos no Brasil, eles não podem ser renunciados. Mesmo que o autor queira, ele não pode renunciar. De que direitos que a gente está falando? Basicamente, o direito de a sua autoria ser atribuída em todas as utilizações da obra. Então, qualquer obra que a Luana escreveu tem que ir com o nome da Luana. Outros são direitos relacionados à integridade, as utilizações da obra da Luana indicarem, respeitarem a integridade, o original, e claro, a gente
pode pensar em adaptações, a gente já fala um pouco mais dos usos transformativos, mas o ponto é que se forem feitos os usos transformativos, adaptações, esses usos, eles precisam indicar que teve transformação, tá? Então, é uma forma que, de garantir que o original, a integridade, né, da obra que foi criada pelo autor, seja, então, protegida de alguma forma. E aí, por fim, tem alguns direitos relacionados à circulação, que, resumindo muito, dizem respeito principalmente ao autor poder manter a obra inédita, se ele quiser, ou ela. E aí, esses são os direitos morais, e quando eu digo que eles não podem ser renunciados, o que, que isso quer dizer? E se eu assinar um contrato que estabelece que o meu nome não precisa acompanhar as utilizações da minha obra? Esse contrato, pelo menos nessa parte que estabelece isso, ele é inválido. Então, se eu quiser questionar esse contrato judicialmente, depois de anos, eu posso ter essa parte invalidada, né, no sentido de que eu não poderia ter renunciado a esse direito moral. Sempre que a gente conversa sobre isso, vem muitas histórias sobre casos de renúncia aos direitos morais, no sentido de existirem práticas nesse sentido, mas a gente está falando aqui do plano do direito, né? Então, por mais que existam práticas nesse sentido, essas práticas para o direito são consideradas inválidas, elas podem ser levadas à justiça, por exemplo, né, para serem desconstituídas. Já os direitos patrimoniais de autor, eles dizem respeito à utilização da obra. A gente costuma falar utilização econômica, mas isso pode confundir um pouco também, porque pode ser uma utilização gratuita. Mas são os direitos de utilização, como, por exemplo, a reprodução da obra, a produção de obras derivadas a partir dela, a execução pública, quando a gente está falando de música, ou exibição, quando a gente está falando de audiovisual, armazenamento, distribuição, todas essas utilizações mesmo comuns que se fazem das obras protegidas, são direitos patrimoniais do autor, no sentido de que o autor ou a autora podem autorizar ou não, tá? Eles têm o direito exclusivo de autorizar ou não, e com isso podem também cobrar ou não por essa utilização. É uma decisão dos titulares de direito. E tem uma diferença muito grande entre os direitos morais e os patrimoniais, no sentido de que os patrimoniais, eles são considerados disponíveis, no sentido de que quem é o autor ou a autora podem ceder, licenciar, permitir todos os usos por terceiros desses direitos. E quando a gente fala de cessão, a gente está falando, inclusive, de uma transferência de titularidade. Isso é bem comum em alguns mercados que funcionam com base em direito autoral. Então, quando a gente pensa, por exemplo, na música, é bem comum que as grandes gravadoras obtenham a titularidade dos direitos dos intérpretes, tá? E aí são direitos conexos aos direitos de autor, mas estão ali mais ou menos no mesmo regramento da lei de direitos autorais, quando a gente está falando de uma interpretação. Mas é bem comum nesse mercado que ele opere todo com base nessas cessões. A gente não está falando aí do mercado independente, que é um pouco diferente. E aí, a titularidade passa para essas gravadoras e elas que começam a exercer a titularidade daqueles direitos patrimoniais. A pessoa não abre mão dos direitos morais. Ela continua sendo a autora, por exemplo, ou a intérprete. Ela não tem, nem ela mais pode autorizar a utilização da interpretação dela se ela cedeu os direitos patrimoniais, tá? Mesma coisa se a gente pensa em uma cessão, num contrato de edição. Pode ser por um tempo determinado, mas uma editora vai ter a titularidade daqueles direitos sobre um manuscrito meu, e ela pode explorar exclusivamente por 5 anos, vamos dizer, depende do que vai estar no contrato de edição. E aí, nesse caso, nem eu posso autorizar a utilização do meu manuscrito por outras editoras ou por outros atores, porque é essa editora que vira titular dos direitos patrimoniais, mas eu continuo titular dos meus direitos morais. Então, se a editora quiser, por exemplo, a minha revelia, sem discutir comigo, publicar uma versão resumida do meu livro, sem indicar que é uma versão resumida, como se fosse o original, eu também tenho esse direito moral à integridade. Saindo um pouco aqui do lugar mais
aulinha abstrata antes de entrar no Creative Commons, é só que isso é realmente muito importante para entender as licenças. E um outro ponto que também é importante entender, porque as licenças não brigam com isso, e é bastante importante isso estar bem evidente na discussão sobre licenciamento livre, é que a própria Lei de Direitos Autorais prevê as limitações e exceções aos direitos de autor, principalmente ali nos artigos 46 a 48, e é nesse espaço das limitações e exceções, que a gente pode chamar também de os usos livres, que fica determinado o que, que pode ser feito sem que nem mesmo se tenha que pedir autorização aos autores ou titulares dos direitos patrimoniais. E, como eu disse, podem ser outras pessoas, físicas ou jurídicas, né? Quando um uso está protegido por uma limitação ou exceção, então nem tem que ser pedido autorização, muito menos pagar. E aí a gente tem ali as limitações e exceções que estão na lei, como cópia privada de pequenos trechos, citação, paráfrases e paródias, mas tem também interpretações pela justiça brasileira, já bem sedimentadas, de que, seguindo-se alguns critérios, podem ser feitos usos livres de todas as obras, não só aqueles usos que estão determinados aí nesses artigos 46 a 48. E a outra forma de utilização de obras protegidas sem precisar pedir autorização diz respeito às obras que estão em domínio público. E no Brasil, hoje, as obras entram em domínio público depois de 70 anos da morte do autor, é sempre contado a partir de 1º de janeiro. Então, em cada 1º de janeiro entra muita obra em domínio público, porque a contagem sempre se dá a partir daí, isso é feito para facilitar mesmo, você não tem que saber exatamente a data da morte do autor. Mas, no caso de fotografia ou obra audiovisual, são 70 anos a partir da divulgação, e no caso de fonograma, representação e execução pública, são 70 anos a partir da fixação. Os prazos são, em geral, menores. Né? Eu disse em geral porque pode ser que uma fotografia seja divulgada depois da morte do fotógrafo, por exemplo, né? Então nesse caso seria maior, mas é muito mais raro. E tudo isso porque as limitações e exceções, o domínio público e as licenças livres cumprem a mesma função no ecossistema do direito autoral, no tripé de equilíbrio aí que a gente costuma mencionar quando a gente fala do direito autoral, né, que é um equilíbrio entre autores, a indústria que explora e os interesses do usuário, interesse público, interesses de quem vai ter acesso. Eles cumprem essa função que diz respeito ao acesso, à criação de um caldo cultural e do conhecimento e que serve como base para a criação de obras novas, para o avanço da educação, da pesquisa, enfim, totalmente alinhado com tudo que estava sendo dito aqui anteriormente. Com isso, eu entro mais no Creative Commons em si. Eu acho que, para explicar o projeto, é bastante importante contar por que, que ele aparece. Ele aparece em um contexto, ali na década de 90, em que começou a ter uma pressão muito grande pela ampliação dos direitos de propriedade intelectual. E, em particular, do direito autoral. A década de 90 foi o momento que surgiu a internet comercial no mundo, a internet ficou acessível para os cidadãos em geral, eles conseguiam contratar das suas casas, e também de um grande avanço das tecnologias digitais, novos formatos, como, por exemplo, o MP3. E isso tudo foi uma transformação tecnológica muito grande, que teve um impacto gigante da perspectiva das possibilidades novas de acesso, difusão, compartilhamento de bens culturais, em uma escala realmente sem precedentes. E ela veio acompanhada de uma preocupação grande de, principalmente, atores da indústria que se viam diante de perder os seus modelos de negócio anteriores. Então, quando a gente pensa, é bastante comum a gente trazer a indústria fonográfica nesse debate, né? Porque era a era do CD naquele momento e, de repente, a gente tinha aplicações como Napster, que permitiam o compartilhamento de MP3, e aquilo parecia ameaçar o modelo de negócio dessas indústrias de morte. E a gente viu que não foi bem isso que aconteceu, na verdade, né? Se desenvolveram outras formas, outros modelos
de exploração da música também na internet. Mas naquele momento nada disso existia e teve essa pressão muito grande por várias indústrias para ampliar os direitos de propriedade intelectual. E uma das formas de pressão que surgiu também naquele momento foi a de ampliação dos prazos de proteção. E isso aconteceu nos Estados Unidos, em 98, teve esse movimento de ampliação dos prazos que, no caso do autor, eram de 50 anos depois da morte, passaram para 70, e das empresas, porque isso é uma diferença importante entre o direito brasileiro de origem francesa e o direito anglo-saxão. No direito anglo-saxão, empresas também podem ser autoras. Ampliava aí para prazos diferentes, para situações diferentes. Mas o que se disse muito na época, e algo que se observava a partir do movimento dos grupos de interesse no Congresso norte-americano, era que era uma pressão vinda principalmente, movida principalmente pela Disney, porque o Mickey entraria em domínio público no ano seguinte. Então, essa lei que efetivamente foi aprovada e ampliou os prazos de proteção ficou conhecida como Mickey Mouse Act. E levantou a revolta de muitos atores diferentes que olhavam para esse processo e falavam, olha, se a gente diminui o acesso ao domínio público, a gente, com isso, começa a criar muito mais feudos de conhecimento, de cultura. Tem até toda uma discussão, surgiram muitas pesquisas na época de como são pouquíssimas obras que são ainda rentáveis, exploradas comercialmente depois de tanto tempo, 70 anos depois da morte do autor, por exemplo. A grande maioria das obras não é o caso, e aí quando você fecha por mais 20 anos, você está trabalhando aí com a rentabilidade de algumas poucas obras, mas com isso você fecha acesso a todo o resto, né? E uma das pessoas que se revoltou muito contra esse processo foi esse sujeito chamado Eric Eldred, que mantinha um site na internet em que ele colocava em cada 1º de janeiro muitas obras que tinham entrado em domínio público nos Estados Unidos. E era um trabalho que ele já vinha desenvolvendo fazia alguns anos, e quando foi aprovado o Sony Bono Act, ele fechou o site porque ele ia ficar 20 anos sem poder colocar nada de novo e ficou totalmente desestimulado. Queria dizer que a partir do ano seguinte não ia entrar nada em domínio público nos Estados Unidos por 20 anos, como efetivamente aconteceu, tá? Foi até 2018 isso, foi em 2019, ano passado, que voltou a entrar em alguma coisa em domínio público. Mas ele ganhou ali o apoio desse professor, na época de Stanford, que é o Lawrence Lessig, que defendeu ele, um professor de direito, defendeu ele, levou o caso na justiça, processando os Estados Unidos, afirmando que aquilo era inconstitucional. Quando você olhava para todos os direitos constitucionais que estavam em jogo e para como a Constituição americana fala sobre a proteção intelectual, que determina, a Constituição americana determina que a proteção intelectual serve para o avanço das artes e das ciências. Aquela lei que ampliava o prazo seria contra. Então, o que a Constituição preconizava. E aí, esse processo foi subindo até chegar na Suprema Corte, e nesse caminho foi ganhando o apoio de várias outras organizações. Teve 38 amici curiae que foram propostos por diferentes organizações, mas na Suprema Corte eles perderam. A Suprema Corte considerou que a ampliação de prazo era constitucional. Isso foi uma frustração muito grande, uma perspectiva foi consensuada ali de que não era possível mais disputar isso nem no Congresso, nem na Justiça. Entre as organizações que tinham se juntado aí nesse processo, tinha muitas organizações de bibliotecas e arquivos, defesas mesmo, né, de usuários do interesse público aí no acesso ao conhecimento. E aí o Lessig capitaneou um processo de criação de um projeto que ecoasse uma coisa que já vinha tendo bastante expressão no campo do software. Eu coloquei aqui o GNU e o Linux, que são
são projetos de software livre, né? E no software, desde os anos 80, as licenças de software livre já vinham sendo muito amplamente utilizadas para garantir o compartilhamento do código de acordo com determinadas regras. E o Creative Commons se inspirou muito nesse movimento e criou ali um conjunto de licenças que pudessem servir para o autor ou autora que quisessem compartilhar suas obras na internet, fazendo, então, uso completo aí do que a tecnologia permite, mas o direito não estava permitindo, por meio de licenças que são administradas, então, por esse projeto, né? A gente costuma falar que é a passagem de todos os direitos reservados para alguns direitos reservados. E aí vale dizer uma coisa, que é que em todos os lugares do mundo, por causa de algumas convenções internacionais que determinam isso, uma obra não precisa ser registrada para ser protegida. Então, qualquer obra que eu crio, um artigo científico, vamos dizer, que eu posto no meu site, sem colocar qualquer aviso de direitos, esse artigo ele já é protegido com todas as proteções do direito autoral. Então, todas aquelas utilizações que envolvem direitos patrimoniais que eu mencionei para vocês, elas têm que ser autorizadas por mim, em tese. E eu posso demandar isso se alguém fizer uma utilização que eu não permiti, como, por exemplo, colocar num outro repositório. O Creative Commons, então, pega esse fato, o fato de que as obras já vêm protegidas de saída, e transforma isso, então, num paradigma de alguns direitos reservados, e funciona assim. As licenças de direito autoral, elas servem para um autor licenciante licenciar, permitir usos por um usuário licenciado. O que eu coloquei aqui em cima, essa é a relação que se estabelece normalmente com os instrumentos que tem ali na Lei de Direitos Autorais. Eu quero permitir que uma editora publique meu livro, eu vou entrar em um contrato específico com aquela editora. Se for uma licença, uma autorização para que aquela editora publique um conto meu, vamos dizer, dentro de um livro maior. No caso das licenças Creative Commons, a gente está falando de um modelo em que a pessoa que licencia, ela licencia para a coletividade. Então, ela indica qual que é a licença que ela está utilizando na obra dela, e qualquer pessoa da coletividade que faça uma utilização está entrando em uma relação jurídica com ela. Por que isso é importante de falar? Porque existem as condições específicas que são estabelecidas ali na licença, e essas condições têm que ser cumpridas por quem utiliza a obra, porque tem uma relação jurídica estabelecida aqui. Por mais que eu não tenha assinado um contrato específico com essa pessoa que está utilizando, eu estou estabelecendo unilateralmente quais que são as condições para a utilização daquela obra, e quem está utilizando tem que cumprir com aquelas condições, e do mesmo jeito que um não cumprimento aqui pode levar ao judiciário, um não cumprimento aqui embaixo também pode levar ao judiciário. Tá? Essa é a lógica de funcionamento, essa engenhosidade das licenças livres. E elas são consideradas um paradigma mesmo, são uma grande engenhosidade, porque é uma construção em cima do direito autoral, que se baseia, então, em todos os direitos reservados, mas consegue criar, efetivamente, uma inversão das funções ali que o direito autoral exerce no que diz respeito aos direitos dos autores. E aí, aqui, eu estou falando em autor, autora, licenciante, mas alguém que seja titular de direitos patrimoniais também pode licenciar, tá? A questão é ter esses direitos. Normalmente, quando eu crio a obra, eu tenho esses direitos, mas eu posso, por algum instrumento de cessão de direitos, por exemplo, transferir esses direitos, vamos dizer, para a universidade. E aí, a universidade vira titular daqueles direitos e ela pode licenciar em Creative Commons também. As licenças têm 3 camadas, e a camada que fica por baixo, vamos dizer, que viabiliza a existência delas, é uma licença, eu já mostro, mas é uma licença propriamente dita, jurídica, vem com todos os termos, é uma forma de você realmente conseguir compreender o que, que aquela licença está permitindo, e se for o caso de judicializar ou precisar entrar em uma negociação, isso também poder ser utilizado por advogados. Tem uma camada
que é a camada legível por humanos. Eu acho engraçado esse nome, porque meio que chama os juristas de não humanos, né? Mas é uma camada que coloca quais são as condições da licença, o que ela está permitindo em uma linguagem menos juridicona, menos de juridiquês, e uma camada legível por máquina. E aí o projeto Creative Commons sempre teve alguns projetos específicos para desenvolver padrões para metadados, por exemplo, ou parcerias com grandes empresas que permitem a criação de obras para que entrem campos de metadados específicos. Então, por exemplo, você poder colocar em um arquivo PDF ou em um arquivo Word que aquele documento está licenciado em Creative Commons, ou então um pedaço de código que você pode colocar no seu site quando você licencia em Creative Commons, e aquilo facilita que os mecanismos de busca encontrem obras licenciadas em Creative Commons. Então, tem uma série de projetos nesse sentido. O código jurídico tem essa carinha aqui, ele está ali no site, e você consegue acessar aqui, quando clica em licença, nessa página das licenças, que é, vamos dizer, esse código humano, que tem tanto essas expressões mais simples do que a licença faz, quanto símbolos que servem como uma comunicação do que as pessoas podem fazer e não podem fazer, e com o uso, conforme o Creative Commons foi se tornando muito padrão mundial de compartilhamento de obras em direito autoral, eles começam a ser conhecidos como padrões. E isso facilita a leitura pelas pessoas sobre o que elas podem fazer e o que elas não podem fazer. E aí a gente está falando de basicamente quatro condições. E essas condições, eu vou mostrar em seguida, elas são combinadas e recombinadas para montar quais são as licenças. E é importante falar o que cada uma dessas condições significa. Essa pessoinha aqui, ela é a atribuição, ou by em inglês. Ela indica que a obra pode ser utilizada, mas a autoria tem que ser sempre reconhecida. E aí, ali na licença, no código jurídico, tem realmente as orientações sobre como essa licença pode ser, como essa atribuição pode ser dada. Então, desde o nome até uma recomendação de que, se você pega aquele material da internet, você coloque o link de onde vem. Vem algumas recomendações. Mas qualquer atribuição que consiga identificar quem é o autor é válida. Esse simbolinho aqui, ele é o símbolo de não comercial. Ele indica que quaisquer usos podem ser feitos, desde que não para fins comerciais. Um cuidado importante aqui. O movimento de cultura livre não costuma recomendar o uso do não comercial. E fala bastante disso porque é comum as pessoas se sentirem mais confortáveis com compartilhar suas obras, as pessoas, as instituições, os movimentos, se não forem dados usos comerciais. Só que a limitação de usos comerciais acaba limitando mais do que as pessoas normalmente imaginam. Tem muitos casos, o projeto tem muitos anos, né? Já tem muitos casos documentados no mundo disso. Então, eu, por exemplo, trabalhei em um museu e a gente enfrentou essa questão quanto aos catálogos que eram vendidos. E por mais que os catálogos fossem vendidos por um preço que basicamente só custeasse o catálogo e fosse para uma instituição que era sem fins lucrativos, muitas vezes uma instituição estatal, por eles serem vendidos, eles eram considerados usos comerciais. As obras que estavam ali eram consideradas usos comerciais, né? Então, muitas vezes, a limitação do uso comercial, ela acaba implicando uma limitação desse tipo de uso, ou então da utilização em um site que tem um banner, mesmo que esse banner só sirva para financiar aquele site em particular, para a pessoa não sair em prejuízo. Então, essa cláusula pode ser utilizada, as licenças que têm essa cláusula podem ser utilizadas, é muito comum projetos utilizarem, decidirem por utilizar, mas é importante saber que ela coloca limitações importantes. Esse igualzinho aqui, ele é o compartilha igual. Em inglês, share alike. Esse aqui é o compartilha igual. Esse aqui é o não derivativos. O que significa? Significa que eu posso utilizar a obra, as pessoas podem utilizar a obra desde que integralmente no original, sem qualquer mudança, sem qualquer adaptação.
então uma pessoa não pode pegar um material educacional e transformar num outro, por exemplo. Ou pegar um livro e fazer uma adaptação para filme. É isso que essa cláusula está estabelecendo, a não derivativos, tá? É, ela é uma cláusula que limita vários dos usos, limita os reusos, principalmente, das obras, e vale dizer que isso também está na licença ali no Código Jurídico. Quando você permite o reuso, tem condições para aquele reuso, tá? Eu estava falando lá atrás que integridade é um direito moral do autor, né? Então, isso é bem importante. Quando uma obra vai ser adaptada numa nova, as adaptações têm que ser indicadas, né? Ou tem que ser indicado muito claramente que aquela obra nova é uma adaptação da original, que não se trata de um uso integral da original, tá? Isso surge aí como uma garantia para quem permite as obras derivadas. E aí, essa que eu tinha já me adiantado, que é a share alike compatível igual, é a condição que estabelece o que a gente chama de efeito viral. O efeito viral é você garantir que obras derivadas na cadeia, elas vão tendo que ser licenciadas com a mesma licença. Por isso, ela é incompatível com a não derivativos, tá? Você nunca vai vê-las juntas. Porque a condição share alike, ela existe para obras derivadas. Qual que é a ideia? Você permite obras derivadas, mas você exige que aquelas obras derivadas venham com a mesma licença. E isso faz com que o conhecimento não seja fechado na cadeia. Eu compartilho aqui o conhecimento aberto, alguém utiliza aquilo para uma produção nova, e aí compartilha aquilo, mas com todos os direitos reservados. Então, quando essa condição aqui é utilizada, isso fica garantido, que não pode ser feito. Você pode até permitir o uso comercial, por exemplo, mas vai ter que ser um uso comercial da obra utilizando uma licença Creative Commons igual, tá? E aí, essas licenças vão sendo, essas condições vão sendo combinadas para formar as licenças. Aqui é um gráfico que mostra desde a mais livre até a menos livre. Tá, aqui na menos livre de todas, que é a CC BY, NC, ND, eu não permito uso comercial, eu não permito a criação de obras derivadas, a gente chama ela de uma licença de mero compartilhamento. Eu vou colocar, por exemplo, no meu site, outras pessoas podem usar em outros projetos não lucrativos, mas integralmente, desde que não seja feito nenhum uso comercial, enquanto a CC BY permite todos os usos, inclusive fechar na cadeia, tá, adiante, mas tem que ser garantida a autoria. Eu vou falar da CC0 já já, porque é uma condição particular aí. Essa licença aqui é a licença, por exemplo, a CC BY SA, é a licença que a Wikipédia usa, que muitos projetos de conhecimento livre usam justamente para garantir todos os usos e garantir esse uso viral na cadeia. E aí a gente tem... hoje, 6 licenças administradas pelo Creative Commons, a CC BY, CC BY SA, CC BY NC, ND, CC BY NC SA, então eu permito usos não comerciais com a mesma licença se forem obras derivadas, e essa que eu falei para vocês que é de mero compartilhamento. Chego na CC0, queria falar dela separadamente, porque acho que é uma coisa importante. Essa foi criada depois, é uma licença de dedicação da obra, não é nem uma licença, porque com a licença você está permitindo alguns usos, né? Isso é um instrumento que dedica a obra ao domínio público. Quis falar em separado porque tem uma discussão jurídica importante sobre se é possível fazer isso no Brasil. Porque, teoricamente, você abre mão de tudo pela licença. E no Brasil... tem algumas regras ali na Lei de Direitos Autorais que estabelecem que, mesmo quando uma obra entra em domínio público, alguns direitos morais de autor permanecem, e a atribuição da autoria é um deles. Então, você pode utilizar o instrumento CC0 no Brasil, porque ele foi construído de um jeito, pensando já nessas diferenças entre as diferentes jurisdições, mas que garante que todas as cláusulas ficam válidas, mas se tiver alguma questão jurídica particular ali naquela jurisdição, ela tem que ser respeitada. Como no Brasil a atribuição tem que ser respeitada, o que se entende é que se você usa uma licença CC0, ou se você está fazendo uso de uma obra em CC0, você tem que indicar a autoria, e ela equivale a uma CC BY. Isso não invalida o uso da CC0, porque em países em que
esse direito moral de atribuição não é tão forte, ela equivale a CC0, a realmente, vamos dizer, abrir mão, inclusive, da autoria. Ela é diferente desse instrumento aqui, que é a Public Domain Mark, a marca de domínio público. A marca de domínio público, ela é só uma sinalização. Ela também é disponibilizada pelo Creative Commons, mas ela não é uma licença. Você usa a marca de domínio público quando você quer indicar que uma coisa está em domínio público para comunicar aquilo muito claramente para quem tem acesso. Então, você tem um conjunto de obras do século XIX, por exemplo, vai publicar aquelas obras online, você pode utilizar a Public Domain Mark, que é uma forma de dizer para o seu público, isso está em domínio público, então você pode utilizar de acordo com as regras do domínio público. Mas não é uma dedicação ao domínio público para a utilização da CC0. Você tem que ter uma coisa que já é protegida atualmente por direitos autorais, enquanto quando a gente está falando de Public Domain Mark, é uma coisa que está em domínio público, tá? Eu vou fechar já. Eu queria passar muito brevemente por algumas questões ainda gerais envolvendo Creative Commons. Uma é que vocês devem ver que vem a versão das licenças na utilização, né? 1.0, 2.0, a 4.0 é a mais moderna. E ela é a mais moderna e é a mais recomendável porque ela é internacional. Antes, a gente fazia uma adaptação em cada país das licenças para adaptar a jurisdição local e a gente foi ganhando uma inteligência aí no projeto ao longo dos anos para conseguir fazer uma licença válida em todos os países, com esses poréns que eu fui mencionando para vocês, mas que estão contemplados na licença, né? Então, as licenças hoje são só traduzidas. Tem um procedimento de tradução, aprovação das traduções, mas a gente tem, né, as licenças 4.0 em português. A gente fez uma tradução junto com Portugal, mas é só uma tradução. Então, é muito recomendável que ela seja utilizada porque ela é interoperável no mundo todo, que são as jurisdições em que tem Creative Commons. Enfim, Creative Commons foi se tornando um padrão no ambiente científico, para recursos educacionais abertos. Menciono aqui o decreto de 2011 de São Paulo, que dispõe sobre licenciamento obrigatório das obras intelectuais produzidas com objetivos educacionais na rede de ensino. A licença que a cidade de São Paulo escolheu para os recursos educacionais é SCC BY-NC-SA, e aí, com isso, materiais educacionais produzidos na cidade de São Paulo podem ser utilizados e adaptados em outras cidades do Brasil para suas realidades, desde que a utilização seja não comercial e com a mesma licença. E o movimento Open Glam, que é um movimento de abertura de acervos de museus, arquivos e bibliotecas, muito forte também, tem articulações mundiais muito importantes, padrões muito importantes e etc. E aí, só para finalizar, eu queria muito brevemente falar das bases de dados, porque é um assunto que diz muito respeito a esse debate de ciência aberta e que levanta algumas questões, né? Levanta algumas questões porque a proteção via direitos autorais para a base de dados é uma coisa que é relativamente recente, pensando aí que o direito autoral se formou no fim do século XIX, foi em 94, que entrou num tratado internacional a obrigatoriedade dos países protegerem bases de dados com direitos autorais. E aí isso entrou na lei brasileira em 98, na nossa reforma da lei de direitos autorais de 98. Foi, na verdade, uma lei nova, né, mas muito para incorporar essas mudanças que vinham acontecendo. E a lei, como eu mencionei lá atrás, prevê que bases de dados sejam protegidas desde que, por sua seleção, organização ou disposição do seu conteúdo, constituam uma criação intelectual. Eu coloquei um exemplo aqui das unidades da federação, porque essa é uma base de dados que não é protegida por direito autoral. Porque ela é uma base de dados que não pode ser feita de outras formas, né? Ou a organização dela segue um critério muito rudimentar, que é o critério alfabético. Então, você tem ali, né, os estados da federação, as unidades da federação, os nomes delas, as siglas, e não tem duas formas de fazer isso em ordem alfabética, né? Essa é a única forma de fazer isso por ordem alfabética, então não dá para garantir que quem criou essa base de dados vai ter um direito autoral sobre a base.
é a originalidade na seleção, organização ou disposição do conteúdo que constituem a criação intelectual no Brasil, tá? E aí ali o artigo 87 da Lei de Direitos Autorais fala quais são os direitos de quem, do titular de direitos patrimoniais sobre a base de dados, e eles são muito amplos, mais amplos do que muitos outros, do que os direitos que existem sobre muitos outros tipos de obra. Então, reprodução total ou parcial é uma coisa que é um direito exclusivo do titular de direitos sobre base de dados. Vem tradução, adaptação, reordenação, distribuição do original ou cópias, reprodução, distribuição ou comunicação ao público dos resultados dessas operações de tradução, adaptação, reordenação ou modificações, né? Então, também a comunicação ao público das reordenações da base de dados são protegidas. É um conjunto muito grande de direitos, né? E aí, quais são os direitos que podem existir sobre uma base de dados? A gente costuma aí falar em quatro grandes direitos. A gente até agora estava falando do modelo ou da estrutura da base de dados. Mas, vai lembrar, o formulário em que se inserem ou exibem os dados, se tiver originalidade, ele pode ser considerado protegido por direito autoral também. Eu marquei aí que é muito difícil no Brasil, porque é muito difícil um formulário exibir originalidade. Os nomes dos campos, então, por exemplo, o endereço é não original, né? Mas você pode ter uma base de dados que tenha todo um trabalho de originalidade, o nome dos campos também é possível pensar em proteção, existir proteção sobre esses campos, é bem difícil. Mas aí a gente tem dentro das bases de dados os dados e outros conteúdos, e eles podem estar protegidos ou não. Eu até indiquei aí, se for uma base de dados de poemas, vamos ver, os poemas em si, além da organização geral da base de dados, são protegidos por direito autoral individualmente. Se for uma base de nomes de cidade, não. E aí tem questões de dados pessoais para considerar. Eu vou deixar alguns links para vocês de definições de quais licenças podem ser utilizadas para as bases de dados. Aqui tem alguns links que falam bastante sobre dados e questões envolvendo direitos autorais, mas eu queria indicar que as licenças Creative Commons podem ser utilizadas, tá? Tem algumas licenças específicas para base de dados, como essa daqui, o DBL, mas licenças Creative Commons podem ser utilizadas também para o licenciamento, compartilhamento das bases de dados, além dos conteúdos, tá? Mas a gente tem nessa tabelinha aqui uma indicação do que a licença faz. Quando você usa uma CC0, por exemplo, você está dedicando tanto o conteúdo quanto os dados para o domínio público. E aí tem alguns casos em que a gente está falando só dos dados, mas não dos conteúdos, por exemplo, né? Mas fica uma indicação também da utilização da CC BY ou da CC BY SA para bases de dados também. Era isso. Eu agradeço de novo a oportunidade de estar aqui falando disso, que essa fatia tão específica. Enfim, estou aqui aberta para as perguntas, para os debates com vocês. Obrigada, Mariana, por esses esclarecimentos. É muito importante a gente ficar atento a todos os protocolos, exatamente no momento em que nós estamos discutindo aqui o acesso aberto, a ciência aberta, a produção intelectual, né, da nossa universidade. Eu passo a palavra à professora Silvana Bidotti, que é presidente do Comitê Gestor da Unesp, de Acesso Aberto, e tem alguns questionamentos que vieram de quem está nos acompanhando no chat do YouTube. Professora? Muito obrigada, Maíra. Eu parabenizo as nossas palestrantes, né, dessa mesa redonda virtual, as professoras Luana, Solange e Mariana, que nos brindaram com excelentes apresentações, claras, objetivas, esclarecedoras e pelas quais aprendemos muito. Muito obrigada. Nós temos aqui uma série de perguntas.
né? E eu vou fazê-las na sequência que foram postadas lá no chat do YouTube. Então, a primeira pergunta é da professora Ariadne Chloe, da Universidade Federal de São Carlos, para a professora Luana, e a pergunta é: existe algum tipo de diretório central desses padrões de metadados para datasets para cada área do conhecimento? Oi, Silvana. A pergunta foi para mim mesmo? Posso Sim. responder? Sim, Então, por favor. existe sim. Bom, primeiramente, em língua portuguesa, eu vou deixar a dica do nosso guia de gestão de dados, meu e do Sayão. O título é Guia de Gestão de Dados de Pesquisa para Bibliotecários e Pesquisadores. Ali você tem alguns padrões no anexo, um dos anexos, o apêndice do guia, tem uma classificaçãozinha por áreas. Mas se você quiser uma coisa mais detalhada que não tiver ali, até porque o guia já é de 2015, a gente está até trabalhando já numa segunda edição dele, você pode ir no site do DCC. O site do DCC tem uma especificação por campus, por áreas do conhecimento, para humanidades, para tecnologia, área da saúde. E eles ainda agora fizeram um diretório. Criar um diretório onde você pode buscar também, mas aí para você buscar pelo diretório, você já tem que ter conhecimento, talvez, do tipo de padrão que você quer, né? Mas ali no site do DCC, eu posso até compartilhar, porque eu estou até com ele aberto aqui. Posso compartilhar, Silvana? Sim, pode sim, Luana. Então, calma aí. Deixa eu ver aqui. Olha só, o DCC é o Data Curator Center, né, que eu falei, que eu mostrei para vocês aquele ciclo de vida da curadoria de dados, é esse sitezinho aqui. Aqui você tem, olha, os metadados disciplinares e você pode fazer uma busca por disciplinas. Então, você tem Ciências Sociais e Humanidades, tem um só sobre metadados gerais, né, dados de pesquisa gerais, outras ciências da Terra. Agora, se você vier aqui nesse endereçozinho aqui, rdamsc.bath, bom, vocês olhem, tirem foto, printem a tela. Você pode fazer a busca também, é um catálogo de padrões de metadados, tá? Aí você pode fazer, browsear por esquema, pelo nome do esquema, e tem uma busca por assunto também. Aqui que eu vi aqui, isso eu vi agora, tá, gente? Nem sabia que tinha. E tem a própria busca, né? Enfim. Ah, isso aqui que eu ia mostrar também é do nosso guia de gestão de dados também, né? Que tem aqui metadados padrões gerais e os orientados por disciplinas que a gente recomenda aqui no guia. Tá aqui a carinha deles, se vocês quiserem. Bom, acho que respondi essa, né? Isso. Obrigada, professora Chloe, pela pergunta e obrigada, Luana, pela resposta. Tanto o guia de gestão de dados de pesquisa, quanto informações do DCC, vocês também podem encontrar lá na página, digital, do acesso aberto à produção intelectual da universidade. Obrigada. Ah, legal. Agora eu tem uma pergunta do professor Wagner Villegas, da Unesp, do Comitê Gestor, sobre a pergunta é: os dados de pesquisa em andamento inseridos nesses sistemas, nesses diferentes ambientes, né, poderiam ser usados da mesma forma ou de outra forma por grupos mais avançados e que publicariam os resultados antes? Vou começar, depois as meninas complementam para vão falar melhor, né? Mas, assim, isso é uma pergunta de pesquisador, né? O pesquisador está sempre preocupado com isso, né? Eu vou disponibilizar meus dados e aí vem outra pessoa de outro país, às vezes com mais recursos, e aí faz uma análise daqueles dados e publica primeiro que eu. Olha, se os seus dados estiverem lá com a licença direitinho, a pessoa pode usar e fazer a citação. Ela pode até publicar primeiro, né, em um artigo. Mas citando, se ela cita o seu trabalho ganha visibilidade.
né? Agora a gente tem que contar com a honestidade das pessoas, né? E aí, quer dizer, enfim, é a mesma questão quando a gente publica um artigo e às vezes a pessoa, né? Acontece, não vamos dizer que não acontece, a gente tem essas questões, problemas éticos na pesquisa. Mas, quer dizer, em relação aos dados, isso pode acontecer, mas tem solução, é só citar do mesmo jeito que a gente faz com os artigos de periódicos. Meninas, querem que completem? Eu acho que sim, é uma questão pertinente, uma dúvida comum, vai um pouco na onda do que eu vinha comentando. Como é que a gente vai, a partir de agora, reconhecer, recompensar os pesquisadores que adotam práticas abertas? Então, se eu só valorizar o pesquisador pela publicação que ele fez do artigo e não valorizar pelo conjunto de dados que ele abriu, será que eu estou valorizando essa... Eu estou reconhecendo e valorizando e estimulando essas práticas abertas? Então, é comum essa dúvida, porque a gente ainda tem também um modelo mental, ou modelo de política científica, ou de avaliação, que não se preocupa, ou em que medida ele se preocupa com a adoção das práticas da ciência aberta. Esse é um ponto. Um outro ponto é que, se essa é uma preocupação muito importante para você, você não precisa necessariamente abrir os dados antes da sua pesquisa estar concluída. A questão dos dados abertos, existem distintos momentos para compartilhar esses dados e distintos níveis de abertura. Então, eu posso, sim, hoje muitos periódicos exigem, os dados devem estar abertos no momento que você faz a submissão do trabalho para o pesquisador e para a equipe editorial, e inclusive para o revisor de dados, olhar em que medida esses dados realmente apoiam, suportam ali os teus achados. E o compromisso é, uma vez aprovado o seu manuscrito, os dados devem estar no sentido, uma vez aprovado. Então, há repositórios onde você deposita o conjunto de dados, ele gera um link, que ele é um link, não é um link público, você envia esse link, por exemplo, para acesso dos revisores, eles têm a possibilidade de acessar esses dados durante o processo de revisão, e após a aprovação, aí sim você pode, por exemplo, disponibilizar todo o conjunto de dados publicamente. Lembrando que todo o conjunto de dados, Luana lembrou, precisa ter contexto, não significa que você pega os seus dados brutos simplesmente e deposita. Nem todos os seus dados brutos são interessantes ou são importantes. Então, você tem ainda essa possibilidade de verificar o que é importante, relevante, contextualizado, bem documentado, com metadados. E, então, você vai ter que equilibrar em que momento eu abro, até onde eu abro. Então, você vai ter que aprender a calibrar essa disponibilidade e abertura dos dados. Estamos aprendendo, todos nós. Tem os períodos de embargo também, como os artigos, né? Então, você pode também, né? Muito bem, muito boa fala, Solange, é isso mesmo. Você pode embargar por um período, você pode dar um acesso restrito e depois que sair sua publicação também. Aí, bem lembrado também, que os bons repositórios oferecem também formas, fazem sugestões, porque às vezes também é uma preocupação. Poxa, mal sei fazer referência bibliográfica de artigo, né? Agora tem que aprender a citar dados, né? E dado é difícil de citar, assim como é difícil de catalogar, porque, né, como que você vai dar um nome, vai dar um título? Mas os repositórios te ajudam, podem te ajudar também nesse sentido, né? E eu queria complementar só de uma perspectiva jurídica, tem surgido algumas preocupações, algumas perguntas no sentido de, mas se eu licencio em Creative Commons, eu não estou abrindo mais para usos indevidos, e aí não só em relação à base de dados, assim, mas organizações têm perguntado isso sobre desinformação, por exemplo, e uma coisa que a gente tem observado muito é que o uso, o licenciamento em Creative Commons não tem correlação com o aumento de usos indevidos, que usos indevidos acontecem se a obra está licenciada em Creative Commons ou não, e se a base de dados está licenciada em Creative Commons ou não. E, inclusive, o licenciamento em Creative Commons, ele coloca clareza ali no que pode ser feito e no que não pode ser feito. Então, uma licença, por exemplo, que indica que a autoria tem que ser reconhecida, ela está colocando ali de uma forma muito evidente, né, que os usos têm, usos daquela base de dados, por exemplo, eles têm que ser feitos com essa atribuição.
Então, a utilização da licença em si não aumenta essa possibilidade de usos indevidos, né? Aí agora tem todas essas outras questões de momentos, incentivos, etc., que eu acho que se colocam muito além dessa questão jurídica. Ótimo, muito obrigada pelas respostas bem esclarecedoras. Agora eu tenho uma outra pergunta, que eu também agradeço por ter feito a pergunta, professor Paulo César Gonçalves, ele é da Unesp, e a pergunta é para a Solange, que ele informa que ele gostaria de entender melhor a lógica e a importância dos pré-prints para a área de história. Ele é um professor da área de história. Eu acho que a importância não é só para a área de história, a gente tem que olhar a importância dos pré-prints nesse cenário, nesse contexto de ciência aberta, nesse ecossistema onde eu disponibilizo o mais rápido possível a pesquisa. Claro que as áreas de conhecimento têm práticas distintas, né? Então, a velocidade de publicação talvez não seja exatamente um problema, uma questão para a área de história, não é exatamente uma preocupação, pode não ser, né, dada as velocidades de publicação em cada área, mas eu chamaria atenção para a utilização do pré-print em qualquer área do conhecimento. Por exemplo, nesse cenário de pandemia, a gente não precisa saber só sobre o coronavírus, só sobre o genoma do vírus, a gente teve mobilização ou teve pré-prints publicando questões socioeconômicas, questões importantes do ponto de vista social, do ponto de vista psicológico, o que significa estar trancado em casa tanto tempo. Todas as áreas do conhecimento aportam informação importante para a gente entender essa pandemia, que não é apenas uma questão biológica ou de saúde, ela traz outras questões no bojo. Então, ela é importante, o pré-print ele é importante para todas as áreas do conhecimento, assim como a gente está falando de dados abertos no contexto da ciência aberta, ele é importante para todas as áreas do conhecimento. Então, o que, que significa dados abertos na área de história? O que, que significa? Qual a importância e como é que eu posso utilizar o pré-print? Eu deposito lá no pré-print, depois submeto a uma revista? De repente, na área de história, eu posso não estar preocupado em publicar necessariamente essa pesquisa num periódico, o que tudo bem. Na área de física, muitos foram depositados e nunca chegaram a ser publicados, e não significa que eles não sejam importantes, tem pesquisas muito relevantes, mas na área de física isso não é um problema, não é uma questão. Então, eu chamaria atenção para a relevância e importância dos pré-prints para todas as áreas do conhecimento, independente se a velocidade é um problema ou não, e se a abertura é uma questão importante, é a abertura. Independente se eu vou publicar posteriormente num periódico fechado ou não, esse conhecimento já está ali disponível. Tem também a relevância de você poder receber comentários ou fazer uma espécie de revisão aberta da comunidade ou receber algum tipo de contribuição para melhorar aquela pesquisa antes de você submeter. Então, há várias vantagens. Ele é parte hoje desse ecossistema de pesquisa aberta, né, de ciência aberta. Ele é parte do a área de história está muito pró ou não a adotá-lo, mas ele está aí no cenário e não acho que vá simplesmente desaparecer. Posso complementar um pouquinho? Porque eu acabei de assumir a editoração científica da revista Acervo do Arquivo Nacional, que é uma revista que é voltada para a área de história e arquivologia. E assim, a primeira coisa que aconteceu, que eu fiquei assustada com o tempo que a gente levava entre o convite, né, para a chamada de artigos até a publicação, cerca de dois anos e meio, gente, mesmo para a área de história, isso é muito, entendeu? É inadmissível. Submetido a uma espécie de avaliação, né, das agências de fomento, todas as áreas estão submetidas a essa avaliação por produtividade, né, algumas mais, outras menos. Então, assim, eu acho que aí o valor das bases de pré-print, para mim, se colocam assim, sabe, assim, muito, muito nitidamente. Ou base de pré-print, ou a gente começa a fazer publicação de pesquisas em andamento, né, fast track, né, como é que tem um nome em português para isso que as revistas estão adotando, a Solange, que é da área...
Eu não lembro, eu lembro mais do texto, do termo em inglês, eles chamam Rapid Communication. É quando a pesquisa está em andamento, eu quero só publicar para garantir, e essa é uma questão importante também de pré-print, que ele garante a precedência da ideia, da descoberta, ou do tema que você está tratando, independentemente se ele já está publicado ou não, no período que eu garanto essa precedência de que eu estou tratando desse assunto, independente de quem venha publicar também. Agora, quer ver uma outra ideia, assim, também, que eu... Aí eu também venho da área de ciências humanas, então, assim, que eu achei incrível, né, do pessoal da área de humanas usando base de pré-print em eventos. Então, o cara vai apresentar um trabalho no evento, ele manda um resumo, né, o resumo é aprovado, e antes dele ir para o evento apresentar o trabalho, ele coloca o trabalho completo numa base de pré-print. As pessoas que estão, que vão participar do evento, elas têm acesso a esse artigo, elas comentam, discutem no evento, e depois do evento, você escolhe onde publicar, em que revista publicar. Isso é legal, porque, assim, algumas áreas, especialmente, dão muito mais valor à publicação em periódicos do que em análise de congresso. Então, quer dizer, o pesquisador acaba, não deixa de perder, né, algum pontinho lá na avaliação dele, lá de CAPES e outras agências de fomento. E só complementando, e essa importância também crescente dos pré-print nos últimos anos, se vem essa questão bem colocada pela Luana, os tempos de publicação, sobretudo na América Latina ou em periódicos brasileiros, são inaceitáveis. Esperar 2 anos para publicar um resultado é inaceitável, muitas vezes porque quando você publica, aquele resultado já não faz mais nem sentido. Então, essa é uma questão muito importante que os pré-prints vieram endereçar. Ele faz aquele processo que eu comentei, mediação da publicação. O pesquisador não depende exclusivamente do periódico para publicar seus resultados, ele publica os seus resultados, garante a precedência ali da ideia e já tem um feedback da comunidade. As agências, o Wellcome Trust, NIAID, começaram a aceitar esse tipo de publicação, dados esses tempos aí de publicação em periódicos. Então, iam garantir o fomento, mas não tinha aí a publicação, o pesquisador não tinha como provar que tinha realizado uma pesquisa, porque esperar 2 anos para publicar é inaceitável. Então, essas agências, Wellcome Trust, NIAID, começaram a aceitar uma pesquisa depositada num repositório de pré-print com uma evidência de que aquela pesquisa tinha sido desenvolvida. Lembrei o nome, eu vou anotar aqui, porque se eu não escrever, eu esqueço. O termo em português usado é publicação contínua. Então, tem algumas revistas que já estão adotando na nossa área, né? Inclusive, ciência da informação. Em inglês, o pessoal fala fast track, eu fiquei com esse termo, mas em português é publicação contínua. Na verdade, não é exatamente a mesma coisa. A publicação contínua é esse fluxo que você alimenta continuamente, né? Você não precisa fechar um número para publicar, mas esse outro termo, rapid communication, ou fast track, ele é um pouco diferente dessa modalidade de publicação, que, na verdade, não é tão inovadora assim. É uma modalidade de publicação que já existe há cerca de 20 anos, que a gente demora a adotar as inovações, muitas vezes. Muito bom. Obrigada pelas respostas. Agora eu vou fazer a pergunta da Tatiana Pacanaro, que é do Portal de Periódicos da CAPES. A pergunta é para Solange e ela coloca a seguinte mensagem. Solange, algumas declarações de acesso aberto ainda colocam que pré-prints devem ser revisados por pares. Você poderia, por gentileza, comentar os vários entendimentos do que seriam pré-print e pós-print? Na verdade, não faz sentido dizer que um pré-print tem que ser revisado por pares, porque ele é justamente o oposto disso. Então, coloca o seu manuscrito que ainda não passou por nenhum processo de revisão. E por isso que a gente chama de desintermediação, porque eu terminei minha pesquisa, eu coloco num servidor de pré-prints, para receber comentários da comunidade, para já deixá-lo publicamente, ou enquanto eu estou amadurecendo essa ideia, ele permite distintos versionamentos, então eu posso depositar depois uma versão melhorada desse trabalho, mas ele não passou por revisão por pares. O pós-print seria, por exemplo, você já passou por uma revisão por pares, você tem esse manuscrito que está lá revisado e eu deposito essa minha versão, por exemplo, né? E posso até depositar repositórios de pré-print que aceitam esse pós-print, é uma versão não editada ainda, mas eu posso depositar. Mas ela já seria uma
uma revisão, um trabalho já revisado. No periódico, a gente chama, com essa convivência agora dos pré-prints, a gente chama pré-print, não sem revisão por pares, e uma versão do trabalho publicado em um periódico é o que hoje a gente chama de version of record, é uma versão de registro, é uma versão que já está finalizada ali, publicada. Ótimo, muito obrigada. Agora nós temos a pergunta do professor Cecílio Rodas, que é do Instituto Federal de São Paulo e da Unesp. Uma dúvida, se o pesquisador estiver com o trabalho sendo avaliado para publicação em revista, ele pode colocar o trabalho no Cielo pré-prints? Se o periódico for um periódico Cielo pré-prints, é importante entender também uma coisa, que aí tem o papel dos periódicos, que também tem que fazer o trabalho de casa. O periódico precisa ser transparente na sua política editorial se ele aceita ou não pré-print. Então, eu perguntaria para esse periódico, se ele não está dizendo nada, o periódico não está sendo transparente em relação a essa política deles, mas o normal é que o periódico diga, eu não tenho problema se você depositar num servidor de pré-prints. Então, ele pode ainda, enquanto está em avaliação, depositar no Cielo pré-prints e esperar até que se conclua o processo de avaliação. Então, você vai ter uma versão sem revisão depositada no Cielo pré-print e você vai ter a versão of records publicada no periódico. Vale lembrar que esses, por trás desse ecossistema que eu citei, com uma série de documentos digitais, existe toda uma infraestrutura tecnológica que se comunica por meio de protocolos, de XML, de identificadores persistentes, que dentro desse ecossistema do Cielo te permite linkar o pré-print com a versão final publicada. Então, o artigo sabe da existência do pré-print, o pré-print sabe que já existe uma versão revisada e publicada no periódico, dentro desse ecossistema. Muito bom. Obrigada. Sendo claro em relação a isso, se pode ou não depositar. Bem, obrigada. Uma pergunta agora do professor Sigmar Rod, da Unesp, da BEC e do Comitê Gestor. Um pré-print pode estar ao mesmo tempo em um servidor de pré-prints e em um repositório de dados de uma instituição? É que eu acho que ele está falando do repositório de dados como o repositório de artigos de pesquisa, né? Não de dados exatamente. Uhum. Pode, não teria nenhum problema. Você tem como se fosse um repositório institucional, né? Aí com uma versão e num pré-print, pode. O que normalmente, muitas vezes, não é permitido, ou alguns servidores de pré-print não aceitam, o depósito no meu servidor de pré-print e o depósito em outro servidor de pré-print. Alguns dizem, se você vai depositar aqui, deposita aqui, que não esteja, tenha sido previamente depositado em outro servidor de pré-print. Muito obrigada. Agora, a pergunta do doutorando Jean Brito, da Unesp. Na minha tese de doutorado, estou trabalhando com a etnografia sobre a ótica da pesquisa de campo. Conversas informais, entrevistas, fotografias. Como representar esses dados de pesquisa, considerando a complexidade do método e os dados sensíveis envolvidos? Ai, boa pergunta. Não sei a resposta. Vem um pouco do bojo do que a gente estava comentando. O que é evidência aí na tua pesquisa, na tua área? Tem que combinar essa questão dos dados sensíveis, precisa tratar os dados, se é algumas coisas. Então, precisa dar uma olhada. Eu olharia outras pesquisas na tua área, como é que eles estão lidando com isso. Mas acho que a Luana quer complementar melhor, que é um pouco mais a área dela, né? Então, na área de ciências humanas e sociais, existe um padrão de metadados que se chama DDI. Você pode dar uma olhada nesse padrão de metadados, vai te ajudar a descrever. Agora, assim, o processo de curadoria de pesquisas que envolvem dados sensíveis é sempre um processo mais complexo, né? Exatamente por isso, porque você vai ter que ter o cuidado, né, antes de disponibilizar, de fazer esse tratamento com esses metadados que eu acabei de sugerir, de passar essas informações por um processo de anonimização. Então, quando a gente fala de anonimização, não é só anonimizar, por exemplo, tirar o nome da pessoa, né? Você tem que tirar o nome, você tem que pensar nas possibilidades de cruzamento
os dados, porque às vezes você tirou o nome, mas você tirou, você deixou, por exemplo, a data, o local de nascimento e uma doença que a pessoa tem e que a pessoa não gostaria que fosse divulgada. Então, assim, com outro documento, né, você já consegue identificar quem é a pessoa, né, com outro dado mais cruzado, e hoje em dia a gente sabe que tem um monte de sistemas que ajudam a fazer esses cruzamentos de dados. Então, é isso, é ter essa questão primeiro de anonimizar os dados, e depois a questão da descrição, eu acho que você pode tentar com esse padrão de metadados que eu falei, o DDI. Ele é aluno da Unesp, né? Se é aluno da Unesp, a Unesp já tem repositório, né? Então, pode depositar no repositório da Unesp. E a Flávia, bibliotecária, chefe da rede de bibliotecas, pode te ajudar também, te indicando alguma outra ferramenta. Isso mesmo. A Unesp, bom, obrigada pelas respostas. A Unesp, ela tem o repositório institucional, que ele é para toda a produção intelectual, então todos os trabalhos, né, produzidos no contexto do ensino, da pesquisa, da extensão, e também ele comporta os dados de pesquisa. Então, e quem faz toda essa mediação, todo esse acompanhamento, que está nos acompanhando nesse movimento de acesso aberto, nessa política de acesso aberto que nós estamos apresentando para a nossa universidade, é a Coordenadoria Geral de Bibliotecas. Então, a coordenadoria está fazendo todo esse trabalho conosco, ajudando os pesquisadores e alunos a tornar, né, público os seus trabalhos, os seus dados de pesquisa. Uma nova pergunta agora do professor Cecílio Rodas. Diz o seguinte, Cecílio apresenta a seguinte mensagem: numa sociedade cada vez mais conectada, vê-se um estímulo para práticas de colaboração, mais do que para competição. O que poderia gerar mais engajamento? O que pode gerar mais engajamento? Vocês acreditam que isso seria uma tendência também na academia? Com certeza. Eu vejo, assim, principalmente para gerações futuras, né? Eu acho que até a minha geração, assim, o pessoal ainda estava muito, as pesquisas eram muito isoladas, né? Mas eu acho que agora a geração dos meus filhos, que já nascem conectados, né? Então, assim, para eles, assim, é normal, né? Até o dever da escola é feito de forma colaborativa. Então, acredito que as pesquisas, a academia também. Existe um termo que é usado hoje, né, entre os grupos que fazem pesquisas interdisciplinares, que é o termo colaboratório. Colaboratório é exatamente isso, uma plataforma, né, onde os pesquisadores de diversas disciplinas, né, se unem para fazerem pesquisas de forma colaborativa. Então, com certeza, eu vejo isso como uma tendência. E com isso, a ciência vai avançar cada vez mais, né? Sem dúvida, né? Acho que a colaboração é a chave do sucesso. Exatamente. Bem, agora a pergunta da doutoranda Emanuele Torino, da Universidade Tecnológica Federal do Paraná e da Unesp. Luana e Solange, no contexto das ecologias de pesquisa, como estão sendo realizados os enlaces dos diferentes objetos relacionados à pesquisa? Dados, artigos, pré-prints, vídeos, podcasts? Se eu entendi, enlace, a questão de linkagem, vulnerabilidade. Exatamente. Então, Emanuele, Manu, né? Eu conheço como Manu. A gente fala de interoperabilidade, especialmente através desses conteúdos, né, de pesquisa, especialmente através das plataformas que a gente chama de CRIs, né? Que são os serviços de pesquisa corrente, inclusive que a Unesp, né, vem trabalhando com isso, desenvolvendo produtos nessa linha, junto com o pessoal da CAPES, assim. Então, vocês estão até bem avançados, talvez estejam até mais avançados nisso, mas eu acho que é uma forma interessante de você conectar esses sistemas. Na verdade, eles não possuem os dados, não possuem as publicações, mas eles são exatamente esse ponto, né, que faz a descrição desses dados, desses documentos, e faz o link para as bases onde eles se encontram. Então, o link
para a base de pré-prints, é o link para a base de dados de pesquisa, é o link para o repositório onde está depositado o resultado final da pesquisa, é o link para o artigo publicado, é o link para a base de equipamentos, né, de equipamentos, de pro Lattes do cara, né, onde tem ali as pesquisas dele. Então, assim, eu acho que é uma forma interessante, né, de você fazer um link de Open Data dentro da comunidade científica. Ei, muito obrigada. A Unesp está participando, né, da iniciativa do Connect Brasil, junto à CAPES, para trabalhar num ambiente onde esses enlaces estarão visualizados e os dados e as informações das produções dos pesquisadores, das agências de fomento, enfim, né, de todos os atores dessa ecologia, esses dados estarão públicos e interconectados. Então, obrigada pela pergunta, pela resposta. Agora, uma nova pergunta do professor Wagner Villegas, para Mariana. Posso ou devo colocar uma licença Creative Commons em dados de pesquisa que vou colocar em repositórios? Eu escolho a licença ou é o repositório que escolhe? Obrigada. Excelente pergunta. Antes de fazer essa apresentação, eu estava dando uma olhada no que já existia no site Dados Abertos, e eu vi, inclusive, a apresentação da Emanuele, né, que fez uma pergunta aqui. Então, oi, Emanuele, achei muito legal. E ela colocava esse ponto lá, que, às vezes, a escolha pela licença é do repositório, né, porque o repositório só utiliza aquela licença. Então, saindo até um pouco aí do campo da pesquisa, se você vai colocar uma coisa na Wikipedia, por exemplo, seja uma contribuição sua, seja um arquivo para o Wikimedia Commons, né, você coloca uma foto, aquilo começa a ser utilizado em uma série de verbetes, a Wikimedia utiliza a licença CC BY SA, e você não precisa só atribuir a CC BY SA, você pode atribuir licenças compatíveis, né? Então, a CC BY, por exemplo, se você colocar ali, é compatível, mas o que você está colocando ali vai ser pela Wikipedia distribuído, né, com uma licença CC BY SA. Então, muitas vezes, a escolha não é mesmo do pesquisador, né? O pesquisador vai escolher a licença se ele tiver nesse poder de escolha. Se eu, por exemplo, for colocar no meu site, né? Mas isso pode ser a escolha do periódico, isso pode ser a escolha do repositório. E aí a gente está falando tanto das licenças quanto das licenças compatíveis, porque é isso. Eu não posso, por exemplo, colocar na Wikipedia, no Wikimedia Commons, uma foto com uma limitação de uso comercial, porque tudo que está ali na Wikipedia é distribuído, inclusive, para fins comerciais. Então, não é compatível, né? Você está colocando uma limitação que o repositório não permite. Então, isso vai acontecer mesmo muitas vezes. Por isso que é importante os repositórios terem suas próprias políticas refletidas, é importante as instituições terem as políticas, esses debates estão acontecendo aqui. E, às vezes, essas licenças podem modificar também de acordo com as comunidades, né, de dentro dos repositórios. Então, você tem, às vezes, uma licença mais genérica, né, para o repositório como um todo, mas aí, quando você entra nas comunidades temáticas, né, aí você tem licenças específicas, porque as áreas se organizam e se, né, de formas diferentes, pesquisas são diferentes. Então, na maioria das vezes, né, os repositórios possuem licenças específicas para as comunidades. Acho que é importante você... Diga, Solange, já falei. Eu ia dizer que, além disso, sem comentar que você, quando disponibiliza os seus dados, você não está disponibilizando, né, só uma tabelinha, você está disponibilizando um conjunto de informação que, mesmo esse conjunto, pode ter licença diferente. Então, esse aqui está aberto, mas esse conjunto aqui não, esse está fechado. Então, dentro de um dataset, você tem também a diferença de licença de uso dentro do que você está disponibilizando tudo. Os metadados podem ser CC0, por exemplo. Está tudo aberto, pode fazer o que você quiser, mas o conjunto de dados, uma determinada tabela é CC BY, ou assim sucessivamente.
Por isso que eu coloquei na apresentação que, assim, que o pesquisador, na hora de fazer, escolher o seu repositório, ele deve levar isso em consideração. Porque, às vezes, ele tem um conjunto de dados, né, que ele pode ter diversos tipos de licença, e o repositório que ele pensava em depositar, né, é um repositório que não permite, né, que, então, quer dizer, o cara tem que ter esse cuidado na hora de fazer a escolha também do repositório. O que eu ia complementar é que tem toda a razão. A licença também permite que você, dentro de um material licenciado, tenha materiais que não estão licenciados e que você está utilizando com base em outras condições. Então, também saindo um pouco aí, para pegar um exemplo um pouco mais fácil de entender, mas eu tenho um livro em Creative Commons, mas eu pedi uma licença específica para a utilização de uma fotografia dentro dele, só que o fotógrafo não autorizou o licenciamento da fotografia em Creative Commons. Ele autorizou que eu coloque no livro. E aí eu tenho que indicar isso internamente, mas isso é possível, a licença permite isso também. E aí a gente volta para repositórios, porque a Luana e a Solange estavam falando, são exemplos semelhantes. Muito obrigada pelas respostas. Agora, outra pergunta do professor Cecílio Rodas. Quando o pesquisador quer estabelecer uma licença a partir da licença Creative Commons, o conjunto de dados ou conteúdo deve haver um registro para utilizar? Então, a pergunta é se deve haver um registro para utilizar uma licença. Sim, é uma pergunta bem comum, não precisa de registro nenhum. O Creative Commons não mantém um registro, nem um repositório centralizado de quais são as obras licenciadas em Creative Commons. Até por isso, aquela parte do código da camada legível por máquinas é muito importante para encontrar as coisas que estão licenciadas em Creative Commons, porque não existe um banco de dados, por exemplo, ou nenhum procedimento formal para utilizar. Você não adquire uma licença, né? Você aplica uma licença. Então, a licença, ela está disponível na internet para ser usada por qualquer pessoa, e na medida que você indica no seu material com clareza, referenciando corretamente a licença que você está utilizando, aquilo é a prova de que aquele material está licenciado em Creative Commons. Disso decorrem algumas coisas. Uma é a utilização correta. Então, é bastante comum também as pessoas quererem licenciar em Creative Commons e colocarem este é o material licenciado em Creative Commons, mas não se indica a licença ou a versão. É muito importante dizer qual é a licença, qual é a versão que está sendo utilizada, porque é isso que vai linkar para aquele texto jurídico que eu mencionei para vocês, que é o que regulamenta a utilização depois, né? Então, colocar o link para a licença também de preferência. E a outra coisa é que para quem vai ter acesso à obra e querer fazer uma utilização mais formal dela, vamos dizer, alguma coisa que vai gerar uma coisa nova, que vai ser muito importante, é bem importante guardar a prova da licença. Porque a gente já viu algumas vezes pessoas licenciando obras em Creative Commons, depois removendo aquilo da internet, ou então removendo a licença, publicando uma outra versão sem a licença. Ocorre que as licenças são irrevogáveis e tem um motivo para isso. O motivo é dar segurança para quem vai utilizar. Porque, vamos dizer, eu licencio um livro com Creative Commons, ele circula por WhatsApp, e alguém recebe e utiliza. Mas aí eu me arrependo e subo no meu site uma versão não licenciada em Creative Commons. Seria muito inseguro para quem recebe o livro licenciado em Creative Commons ter que checar se eu mudei a licença, se eu revoguei. Então, não é possível. Algo que é licenciado fica eternamente licenciado. Eu posso tirar e colocar outro arquivo sem a licença? Posso, mas quem já teve acesso àquele original vai poder utilizar aquele original. Então, guardar a evidência de que aquilo estava licenciado em Creative Commons, seja um print, seja o próprio arquivo no original, é o equivalente a você guardar uma licença como se você tivesse obtido uma licença escrita, né? Mas é muito importante para. Assim, não, para usos cotidianos, normalmente isso não é necessário, né? Mas se você vai fazer um uso que depende mais da obra original e é muito importante, é bem recomendável guardar essa evidência. Muito bom, e obrigada pela dica. Para a gente poder guardar sempre isso. Agora, a última pergunta é da professora Patrícia Marqueto, da Unesp, do campus de Araraquara.
Ela gostaria de fazer a seguinte pergunta. Ela gostaria de saber no que se refere a ciência cidadã e a ciência cidadã extrema, onde teríamos a contribuição de não cientistas e não pesquisadores, como que ficariam as regulamentações e a garantia de direitos autorais, uma vez que não se trata de usos livres? Ixi, acho que é para Mariana, é assim. Tentando entender se eu entendi. Como assim não se tratam de usos livres? Vocês entenderam, Solange, Luana? Talvez Eu difícil. entendi a pergunta, mas eu não sei a resposta. É porque o conceito de ciência cidadã é, em algumas áreas, você tem a participação do cidadão ali, junto com os pesquisadores, desenvolvendo a pesquisa. Então, o que ela está dizendo é. Se esse conteúdo não é livre, como é que fica o licenciamento disso? Ou a pergunta que eu faria, talvez, que eu gostaria de entender, se você tem a participação do cidadão num processo de pesquisa e depois esse resultado é publicado de determinada forma, em determinado licenciamento, tem uma participação de uma pessoa que não é um pesquisador, isso é um problema? Isso tem direitos garantidos para essa pessoa que não é cientista? Como é que fica essa coisa? Tá. Eu acho que isso remete ao começo da minha apresentação, e quando eu estava falando que era obra protegida e o que não era, e claro, não entrei em todos os detalhes. Mas não me parece que é uma questão de diferenciar quem é cientista ou quem não é, porque o direito autoral não diferencia por pessoa, por sujeito, por caráter da obra, por uma ideia de qualidade, por nada dessas diferenciações, né? Para o direito autoral é a obra protegida que é protegida. Então, eu acho uma excelente pergunta. Mas eu não iria por aí, iria na resposta, né? Iria pela ideia de que o direito autoral também estabelece que mero auxílio a uma obra intelectual ou revisão, contribuições desse tipo que não são contribuições na expressão daquela obra intelectual, substantivas, elas não contam como autoria, tá? E isso pode colocar limites um pouco não tão bem estabelecidos, claro, né? Às vezes a gente está falando de trabalhos conjuntos em que teve algum auxílio ali que fica muito parecido com a autoria, uma pessoa escreveu alguma coisa, e isso não é simples de definir nem na relação entre pessoas que estão escrevendo em comum, e acho que também não é no caso das participações, vai depender muito da participação, né? O que a Lei de Direitos Autorais fala é isso: o mero auxílio ou revisão não são considerados autoria. Então, a gente está falando de uma coisa anterior, que é a autoria, né? Se uma coisa pode ser reconhecida como autoria, e aí eu acho que vai das práticas da comunidade, né? Das práticas em relação à ciência cidadã, se ela pode ser reconhecida como autoria. Então, a gente tem um conjunto de autores e esses autores em conjunto têm que licenciar. Agora, se é um tipo de atividade que não chega a se constituir como autoria, é o autor que licencia em Creative Commons. Será que eu respondi? Eu penso que sim, mas eu vou pedir à professora Patrícia, se ela tiver uma outra dúvida, para Tá. ou colocar no chat ou enviar, né, para o e-mail do acessoaberto@unesp.br, que nós encaminharemos às nossas palestrantes, né, esse questionamento, e aí daremos um retorno. Bem, muito obrigada. Agora não tendo mais perguntas, eu passo então a palavra a cada uma das palestrantes para um rápido fechamento, né, das atividades, das palestras, ou deixar algum comentário, alguma sugestão à nossa comunidade sobre os temas que foram abordados. Acho que podemos começar na ordem pela professora Luana Salles. Oi, não, só quero agradecer mais uma vez o convite, né, e parabenizar vocês, né, por mais essa empreitada. Eu acho, tô animada de conhecer o resultado desse trabalho, tá? E, enfim, o que precisarem, conte conosco. Muito obrigada, Luana.
Agora, Solange Santos. Eu só tenho a agradecer, foi um prazer, foi uma delícia participar desse bate-papo. É muito bom discutir ciência aberta, conversar, compartilhar, ouvir as perguntas e aprender. Todos nós saímos melhor hoje desse seminário, todos nós hoje aprendemos alguma coisa aqui. Muito obrigada, Solange, professora Mariana Valente. Queria também agradecer, foi uma honra estar aqui no meio de vocês. Eu aprendi muito também e parabenizar todas as atividades de vocês, não só esse evento, mas o que vocês estão perseguindo aí no sentido do acesso aberto. É uma coisa sensacional. Obrigada. Muito obrigada. Eu gostaria de quebrar o protocolo e também permitir que o professor Sigmar, membro do nosso comitê gestor, também faça algum comentário. Bom, eu só tenho a agradecer, porque foi uma manhã extremamente proveitosa. Aliás, foram 2 dias muito proveitosos. Adorei as palestras, aprendi muito. A Luana, Solange, a Mariana nos trouxeram um conhecimento importantíssimo para que a gente possa sedimentar a ciência aberta no nosso meio. Eu só tenho a agradecer. A Silvana teve uma excelente condução também. Eu só parabenizo todo o grupo e a Unesp por estar fazendo esta atividade. Muito obrigada, professor Sigmar. E agora eu passo à professora Flávia Maria Bastos, que também faz parte do comitê gestor, que está aqui conosco no MIT, para suas considerações. Eu também gostaria de agradecer. Eu acho que Mariana, Luana, Solange, foi maravilhoso. E agora é um caminho, fortalecendo o caminho, né? A nossa política e todas as ações que a Unesp tem aí trabalhado. Muito obrigada. Muito obrigada, Flávia. Agora eu passo também ao professor Wagner Villegas para seus comentários. Bom, acho que nesses 2 dias nós tivemos dois webinários onde nós transitamos desde características gerais da ciência aberta, né? A contextualização da ciência aberta e como ela é financiada e fomentada no estado de São Paulo. Foi feito ontem com as professoras Sarita e Cláudia. E hoje nós tivemos três apresentações magníficas da Luana, da Solange e da Mariana, mostrando então como a gente deve gerenciar os nossos dados de pesquisa, né? Nós que somos pesquisadores, trabalhamos com isso, esse é o nosso dia a dia. Como é que nós lidamos com isso? Como é que nós disponibilizamos esses dados para a sociedade, mas ao mesmo tempo nós aprendemos como ter a segurança jurídica. Como nós podemos proteger esses dados com a palestra da Mariana. Então, quer dizer, tudo isso formou um círculo, uma amálgama que mostrou muito bem como que a ciência aberta é, que é um caminho sem volta, nós temos que trilhar esse caminho, não há uma outra alternativa, mas que nós temos todas as condições, porque nós temos pessoas, não é? Para nos instruir sobre isso, mulheres maravilhosas que estão aqui, né, colocando, coincidentemente tivemos cinco palestrantes mulheres, né, a presidente do nosso comitê, a CGB, aqui a coordenadora da CGB, e claro que nós temos os homens participando aqui também de tudo isso, né, mas a Unesp só tem a agradecer a todos vocês, né, a todos que participaram desses webinários. A Unesp está firmemente engajada em seguir esse caminho da ciência aberta, dos dados abertos, divulgar isso para todos os docentes, todos os alunos, todos aqueles que participam de alguma forma dentro da universidade, né, porque essa é uma forma de você aumentar a ética, a democracia da informação e a inclusão. Hoje em dia se fala tanto em inclusão e a ciência aberta é uma coisa que nós, pesquisadores, podemos abrir esses dados, abrir a ciência, levar isso para a comunidade e, ao mesmo tempo, trazer a comunidade para muito mais perto de nós.
Então, eu agradeço a vocês, palestrantes, agradeço também ao Comitê Gestor de Acesso Aberto, que trabalhou muito na organização desses webinars e também numa política de acesso aberto da Unesp, que a gente pretende que seja tramitada nos órgãos colegiados, que seja aprovada, para que a Unesp continue nesse caminho. E, além disso, eu também gostaria de agradecer aos participantes, todos os participantes, que fizeram perguntas muito ricas e que, às vezes, não têm respostas, porque não é necessário que tudo tenha resposta. A gente tem que pensar, Pensar cada vez mais coisas que não existiam no passado, há 30, 40 anos, quando vários começaram a carreira, não se falava tanto em ciência aberta. Hoje, essa é uma realidade. A pandemia também trouxe essa realidade. E nós temos que nos adaptar a ela e temos que crescer junto com elas. Então, eu agradeço a todos vocês, a Unesp agradece a todos vocês, em nome da vice-reitoria da Unesp. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Wagner. Eu também agradeço, a presença virtual dos nossos participantes, colegas que estão lá no canal do YouTube da TV Unesp. Gostaria de informar que os vídeos, tanto de hoje quanto de ontem, estão disponíveis lá no canal e também na página do Acesso Aberto da Unesp. Agradeço, aos colegas do comitê por essa parceria de trabalho. Agradeço a todas as pessoas que trabalharam conosco neste evento, em especial ao Valnei, que é secretário do vice-reitor, a Maíra e o Fábio, da TV Unesp, ao Fábio e o Marcos, da Assessoria de Comunicação e Imprensa, que trabalhou conosco na elaboração da página do Acesso Aberto, e demais colegas que participaram durante esse período, tanto de reuniões do comitê, quanto da elaboração do evento. E, por último, eu agradeço muitíssimo e parabenizo as nossas palestrantes de hoje, professora Luana, Solange, Mariana, que nos possibilitaram uma manhã prazerosa de construção de conhecimento sobre as temáticas envolvidas no movimento de acesso aberto e da ciência aberta. Vocês abrilhantaram o nosso dia com as palestras, participações e o diálogo com a comunidade em perguntas e respostas. Também quero agradecer as professoras Sarita e Cláudia Bauser, que estiveram conosco também, abrilhantando o evento no dia de ontem. E também a equipe das pró-reitorias da Unesp, USP e Unifesp no lançamento do portal de multi-equipamentos. Então, muito obrigada a todos. E agora eu espero que a gente consiga implantar essa política institucional na nossa universidade, que é esse o caminho da nova ciência, do momento que nós estamos vivendo na ciência, que cada dia tem algo novo e que a comunidade possa, então, de fato, se engajar nesse movimento. E a Unesp está com toda a estrutura preparada para atender toda a sua comunidade. Muito obrigada a todos. Também fiquei feliz de ser um evento de mulheres, 5 palestrantes, e mostrando a importância das mulheres na vida acadêmica, na academia, na ciência e tudo mais. Muito obrigada a todos e todas, e passo a palavra agora à Maíra para o encaminhamento do encerramento do evento. Abraços e se cuidem. Obrigada, professora Silvana, obrigada a todos os participantes aqui conosco no Google Meet, também quem nos acompanhou pelo YouTube, lembrando, como a professora Silvana já mencionou, que todas as 3 palestras de ontem e de hoje estão já disponíveis no YouTube da TV Unesp, lembrando também o acesso à página da universidade, unesp.br/acesso-aberto. Acompanhe todas as informações nessa página e entre em contato com o Comitê Gestor de Acesso Aberto da Universidade. Obrigada mais uma vez e até a próxima.